A chamada dos senhores edis. Boa tarde a todos, vereador Fernando. Atrativo. Bom dia. Presente. Atrativo. Boa tarde, presente. Ah, é? Tá bom, que bem. Vereadora Beni Brioli. Vereador Dado. Dado. Vereador presente. Casota. Manoel, consignou minha presença? Claro, evidente. Você. Obrigado. Tá bom. Daniel Marques. Douglas Gomes. Emanuel Rocha, presente. Fabiano Gonçalves. Presente. Andrigo. Folha. Vereador Folha, presente. Andrigo. Andrigo, presente, Andrigo. Desculpa, está presente. Jonathan Anjos. Vereador Jonathan, presente. Leandro Portugal. Leonardo Giordano. Doutor Nazar. Presente. Marcos Sabino. Presente. Cal. Presente. Presente. Paulo Eduardo Gomes. Doutor Paulo Velasco. Presente. Renato Cariello. Professor Túlio. Verônica Lima. Quem é aquele lá? Verônica Lima? Quem é aquele lá? É Túlio. Senhor presidente, 11 vereadores responderam a chamada. Senhor presidente. Havendo quórum regimental, com a proteção de Deus, estão abertos nossos trabalhos. Convidar o nobre vereador Paulo Velasco para fazer a chamada, para fazer uma leitura de um trecho bíblico. Convidar todos de pé, por gentileza. Boa tarde a todos e a todas. Salmo 141, oração da tarde. Ó Senhor Deus, eu clamo a Ti, vem depressa me socorrer. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Doutor Emanuel Rocha, para fazer a leitura da ata da sessão anterior. Boa tarde a todos. Ata da Câmara Municipal de Trânsito, Rio de Atos. Ata da 33ª reunião, período ordinário do ano de 2022. Presidido pelo senhor vereador Milton Calma. Às 14 horas e 10 minutos, dia 23 do mês de junho de 2022, sou presidente do vereador Milton Cal, reuniu-se ordinariamente Câmara Municipal de Niterói. Primeiro e segundo secretário foram ocupados pelos senhores vereadores Emanuel Rocha e Leonardo Giordano. Além desses vereadores responderam a chamada, os seguintes senhores vereadores: Carlos Eduardo Folli, Carlos Otávio Dias, Casota, Daniel Marques, Frederico, Jonathan Anjos, Folha, Dr. Paulo Velasco, foram consignadas as presenças dos seguintes senhores vereadores: Atratino, vereadora Beni Brioli, Douglas Gomes, Fabiano Gonçalves, Andrigo, Leandro Portugal, Casota, Dr. Nazar, Marcos Sabino, Paulo Eduardo Gomes, Renato Cariello, Túlio Rabelo, Verônica Lima. Perfazendo o plenário frequência de 21 vereadores, havendo o número legal, o senhor presidente iniciou a presente reunião, com a proteção de Deus, estão abertos, serão encerrados nossos trabalhos. O senhor vereador Daniel Marques leu um trecho bíblico. A convite, reunião anterior, foi lida e aprovado, sem observação. Em seguida, os senhores presidentes, passou o expediente legislativo, lidos e encaminhados projeto-lei 078, de autoria do vereador Verônica Lima, projeto-lei complementar 01-2000, de autoria da mesa diretora, conjunto de vereadores, lidos e encaminhados indicações, moções 540 e 542, ambas de autoria do vereador Carlos Dado, de autoria 541 de 22, de autoria do vereador Beni Brioli, 545 a 562, de autoria do vereador Paulo Eduardo Gomes, 573 de 2020, todas de autoria do vereador Douglas Gomes. Foi requerido obtido um minuto de silêncio pelo falecimento do convite. Continuando, o senhor presidente, em ordem do dia, projeto-lei 245 de 2020, de autoria do vereador Leandro Portugal, aprovado em primeira discussão, lei complementar, trajeto-lei 01 de 2020, de autoria da mesa diretora. Fico lido, e os senhores presidentes, pareceres favoráveis à comissão competente, aprovou a primeira discussão. Pequeno expediente, senhores vereadores, exposto pelo vereador professor Túlio, Daniel Marques, Paulo Eduardo, Marcos Sabino, Fabiano Gonçalves, quando puseram em pauta a questão que vem sendo reiteradamente discutida nessa casa, que fez gerar grande debate para os vereadores presentes em plenário, com escopo nas buscas das soluções imediatas para a saúde, que vem apresentando grave e caótica um problema crônico, sobretudo
atendimento básico, visto o fruto da inércia do governo. O vereador Daniel Marques, outra leitura comentada, esclarecedora e critica... Esclarecedora e crítica feita pelo vereador Paulo Eduardo Gomes, respeitante ao relatório da prestação de contas da saúde. Elogio o atendimento posto pelo vereador Marcos Sabino, as pessoas, enquanto elogio o atendimento posto de Piratininga, Hospital Mário Monteiro, Hospital da Região Oceânica. Tem passado pelo vereador Fabiano Gonçalves, conselheiro de Águas de Niterói, de que tem ar passando pelo hidrômetro. Depois se teceu breve comentário do reforço a respeito da votação do PCCS, funcionalismo desta Câmara, no dia 29 de junho, aventou quem viver verá, não duvidará. O presidente Milton Cal, assim como a esta casa, entrarão na história ao assinar o pleito dos líderes da Igreja Adventista, destaca o senhor Lauro Garcia, a grossa, resumida, esfática, votação do LDO, haja vista a proximidade do recesso, pois há grande volume de emendas. Mesmo havendo uma grande equipe envolvida no processo, porventura não seja possível o recesso da última semana. Os vereadores Douglas Gomes e Emanuel Rocha interviram o debate através da parte. Esta ata ainda foi oficialmente registrada no seu inteiro teor, análise do Poder Legislativo. Não havendo mais nada a tratar, o senhor presidente encerrou a presente reunião às 17 horas e 25 minutos, marcando a próxima reunião no dia 29 de junho, corrente ano, horário regimental, vai lavrada e assinada pela... O Maria Ivone, redatora-chefe. Senhor presidente, lido a ata. Senhor presidente, lido a ata. Agora aqui. Registrado a presença, presidente. O registrado do vereador Casota, do nobre vereador Jonathan, do vereador Daniel. Jonathan já está aí. Doutor Nazar, respondeu? Já foi, doutor Nazar, já. Em votação a ata. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovada. Convidar o vereador Emanuel para fazer a leitura da pauta da sessão de hoje. Câmara Municipal de Niterói. Boa tarde. Boa tarde. Câmara Municipal de Niterói, secretária da mesa diretora, comissões permanentes. Pauta do dia 29 de junho de 2022. Resultado sujeito à alteração até encerramento da sessão. Ofício do Gabinete 192/2022, Gabinete do Prefeito, com as razões do veto parcial ao Projeto Lei 301/2021, de autoria do vereador professor Túlio e com a autora vereadora Verônica Lima. Federação do Comércio, Bens e Serviços e Turismo do Estado do Rio de Janeiro, FECOMércio, assunto de inconstitucionalidade da Lei 3671, 30/90/2021, obriga as farmácias a fixar cartazes com lista de remédios disponíveis para venda e das outras providências. Projeto Lei 085/2022 dispõe sobre a criação de espaço público de estacionamento, repouso e descanso para motoboys e ciclistas que realizam entregas por aplicativo no município de Niterói das outras autor, vereador Fabiano Gonçalves. Projeto Lei 086/2022 dispõe sobre a regulamentação da atividade de transporte de pequenas cargas denominado motoboy, motofrete e das outras providências, autor, vereador Fabiano Gonçalves. Projeto Lei 088 passa a denominar-se Rua Pastor Nilson Amaral Fanini, localizada na Rua 3, Feliz Vale Feliz, Niterói, autor, vereador Fabiano Gonçalves. Projeto Lei 089/2022 institui a Política Municipal de Idosos das outras providências, autor, vereador Fabiano Gonçalves. Indica Projeto Lei 090/2022 declara a Academia de Niterói Seleta como patrimônio cultural e material do município de Niterói, autor, vereador Casota. Projeto Resolução 080/05/2022 institui Medalha Legislativa Municipal Mérito Maria Felisberta, ao autor, vereador Leonardo Jordano. Projeto Decreto Legislativo 085/2022, concede título de cidadão niteroense a Felipe Neto, jogador do Fluminense Futebol Clube. Ô, Douglas Gomes, eu voto contra. Eu voto contra. Esse cara amarrando, Fluminense Futebol Clube, ao Felipe Melo, eu voto contra, hein? Se tiver que votar, eu voto contra. Projeto Decreto Legislativo 86/2022, concede título de cidadão benemérito a Igor Machado, autor Fabiano Gonçalves. Projeto Decreto Legislativo 087, concede título cidadão de benemérito professor Carlos Soares, autor vereador Fabiano Gonçalves. Projeto Decreto Legislativo 088/2022, concede título cidadão de interesse a Lauro Garcia, autor vereador Fabiano Gonçalves. Projeto Decreto Legislativo 089/2022, concede medalha de José Clemente Pereira, senhor Antônio de Melo, pelo seu relevante serviço prestado, autor vereador Marcos Sabino. Projeto Decreto Legislativo 90/2022, concede medalha de José Clemente Pereira a Selma Boiron,
serviços prestados ao autor, vereador Marcos Sabino. Projeto legislativo 091-2022, Conselho de Medalha de Vital Brasil, doutor Rodrigo Chivac, pegado. Autor, vereador Fabiano Gonçalves. Projeto legislativo 092-2022, Conselho de Cidadania, Daniel Chivac, pegado. De novo? É diferente. Autor, vereador Fabiano Gonçalves. Indicação 2523, indico o Poder Executivo, proceda o reparo da Estrada Velha de Maricá. Autora, vereadora Beni Brioli. Indicação 2524, sugere ao Poder Executivo que seja feita a poda de árvore na rua Visconde Sebetiva. Autor, vereador Rodrigo de Carvalho. Indicação 2525, sugere ao Poder Executivo Municipal através de uma competente, solicitando o recapeamento da chora da extensão da Travessa Santos Reis. Você, que é autor, vereador Renato Cariello. Indicação 2528, sugere ao Poder Executivo que seja realizado serviço de recapeamento da chora toda a extensão da Travessa Matos Coutinho. Autor, vereador Marcos Sabino. Indicação 2529, sugere ao Poder Executivo de desobstrução do bueiro na rua Batalha, José Alves Brito, em frente ao 251 Santa Bárbara, do autor, vereador Dado. Indicação 2530-2022, sugere a Secoesec que faça a poda de árvore localizada na rua Visconde Sepetiva, com Marquês de Caxias, autor, vereador Leonardo Jordão. Indicação 25231, sugere ao Poder Executivo, órgão competente, que providencie serviço de troca de lâmpada queimada de poste localizado na Travessa Pedro Cabo Coutinho, em Joca, autor, vereador Douglas Gomes. Indicação 2542, sugere ao Poder Executivo, através do órgão competente, que providencie serviço de troca de lâmpada queimada de poste localizado na rua Aurora Ribeiro, Maria Paula, autor, vereador Douglas Gomes. Indicação 2546, sugere ao Poder Executivo Municipal, através do órgão competente, se solicitar a construção de uma praça lazer na rua Lobo Sarmi, Leopoldino, autor, vereador Renato Cariello. Indicação 2550, sugere ao Poder Executivo, através do órgão competente, providencie obra de tapa-buraco, toda extensão na rua Presidente Bach, autor, vereador Douglas Gomes. Indicação 2561, sugere ao Poder Executivo, através do órgão competente, providencie serviço de troca de lâmpada, queimar posto localizado na Praça Leonil Ramos, São Domingo, autor, vereador Douglas Gomes. Indicação 2563, sugere ao Poder Executivo, solicita ao Poder Executivo e realize obra de reforma no banheiro de posto de médico da família Cafubá, autor, vereador Jonathan Anjo. Indicação 2564, sugere ao Poder Executivo Municipal providencie por meio de uma competente serviço de substituição de lâmpada queimada em toda a extensão da rua do Ludovico José da Rosa, Marcel, autor, vereador Folha. Indicação 2568, sugere ao Poder Executivo Municipal providencie por meio de uma competente serviço de reparo e vazamento na rede de esgoto na rua Júlio Silva, Domingo, Titioca, autor, vereador Folha. Indicação 2571, sugere ao Poder Executivo a realização de serviço de troca de lâmpada na rua Pastor Manuel de Avelino, autor, vereador Fabiano Gonçalves. Indicação 2572, sugere ao Poder Executivo Municipal, através do órgão competente, reparo da grelha de ferro, localizada na rua Professor Tarcílio Santa Rosa, autor, vereador Douglas Gomes. Indicação 2579, sugere ao Poder Executivo, órgão competente, sobre providencie serviço de troca de lâmpada queimada posta localizada na rua Desembargador Toledo Pisa, autor, vereador Douglas Gomes. Indicação 2584, sugere ao Poder Executivo, através do órgão competente, providencie junto à IMUSA recapeamento toda a extensão da rua Inspecionário Oswaldo José Oliveira, bairro Largo da Batalha, autor, vereador Paulo Velasco. Indicação 2585, sugere ao Poder Executivo, através de providencie junto à Secoesec, feita poda de ar na presidente Carveiro Lopes, esquina com a rua Salgado Filho Barreto, autor, vereador Paulo Velasco. Indicação 2586-2022, sugere ao Poder Executivo Municipal, através do através da instância, que seja solicitada a implantação do trafical e redutor de velocidade na rua Sila de Souza Ribeiro, autor, vereador doutor Paulo Velasco. Indicação 2587, sugere ao Poder Executivo, sugere ao Poder Executivo, 2587, sugere ao Poder Executivo, providenciar a implantação de lixeira na Orla da Praia da Charita, autor, vereador Leandro Portugal. Indicação 2588, sugere ao Poder Executivo, a implantação de iluminação na faixa de areia na Orla da Praia da Charita, autor, vereador Leandro Portugal. Indicação 2589, sugere ao Poder Executivo Municipal, junto ao órgão competente, para que seja providenciada a troca de postes de iluminação ampulho na rua Zita de Carvalho Ferreira, bairro Boa Vista, São Lourenço, autor, vereador Casota. Senhor Presidente, expediente para votação, votação 569-2022, requer a execução de moção de aprovação, Marcelo da Silva, então, autor, vereador Dado. Moção 574-2022, envia a moção de aprovação à família de Iraldo Palha, contra a sua ditadura empresarial, Flávia Freire, pela sua luta contra a ditadura. Autor, vereador Paulo Eduardo. Indicação 575-2022, sugere moção de aplauso
Afonso Henrique, autor vereador Paulo Eduardo, moção 576, moção de aplauso tenente coronel Aristeu, autor vereador Douglas, moção 577, moção de aplauso tenente coronel Bruno, autor vereador Douglas Gomes, moção 578, moção de aplauso terceiro sargento Joelson Alves, autor vereador Folha, moção 579, concede moção de aplauso Denise Viano, autor vereador Folha, indicação 582/2022. Moção de aplauso, Kenny Marinho de Oliveira, autor, vereador Fabiano Gonçalves. Moção 581/2022, moção de aplauso, Giovanni Fex de Souza, autor, vereador Fabiano Gonçalves. Moção 582/2022, moção Avito Pelo Ridel, autor, vereador Fabiano Gonçalves. Moção 583, moção de aplauso, Érico Gonçalves, autor, Fabiano Gonçalves. Moção 584, moção de aplauso, Camila Bachel, autor, vereador Fabiano Gonçalves. Moção 585/2022, moção de aplauso da Guarda Municipal Luana Almeida, autor vereador Douglas Gomes. Moção 586, moção de aplauso Gustavo Seabra, autor vereador Fabiano Gonçalves. Moção 587, moção de aplauso Luiz Cláudio Martins. Moção 588, segundo sargento da Polícia Militar, senhor Eduardo Fernandes. Moção 589, professora Tereza Cristina. Moção 590, moção de aplauso Rizomar da Silva. Moção 591/2022, Almir Alexandre. Moção 592, assistente social Luana Guaranta. Moção 593, ao advogado Tiago Nagir, autoras, todas de autoria do vereador Emanuel Rocha. Moção 594/2022, moção de aplauso a Pedro Alves Filho, autor vereador Paulo Eduardo Gomes. Moção 2609, indicação 2609. Indicação, lâmpada de seu conselho, troca de lâmpada na rua, autor, vereador, doutor Paulo Velasco. Indicação 2610, indicação do seu conselho, troca de lâmpada na rua Bonfim, autor, vereador Paulo Velasco. Indicação 261, troca de lâmpada na comunidade de Bonfim, autor, vereador, doutor Paulo Velasco. Moção 599, requer uma concessão de moção à psicóloga, a professora Cristina Maria, autor, vereador, dado. Senhor presidente, expediente para votação, senhor presidente. Votação, senhor presidente. Votuar. Mais algum colega aqui que eu não registrei? Em votação as matérias. Vereadores que aprovam, permaneça em comissão. Vereador Andrigo, por gentileza. Presidente, rapidamente, em primeiro lugar, gostaria de parabenizar a todos os pescadores dessa cidade. Hoje é dia de São Pedro. E a gente comemora, vereador Jonathan, mais esse dia desse santo que é o santo padroeiro de todos os pescadores que, como já falei aqui nessa casa, vivem uma vida muito difícil, não é fácil, e hoje eu parabenizo a todos os pescadores através do santo padroeiro, o São Pedro. Também, presidente, venho aqui pedir um minuto de silêncio pelo falecimento do Lorenzo, filho do nosso querido ex-vereador dessa casa, Wilde Ricardo, do colégio do meu filho. Hoje pela manhã, nós... Hoje pela manhã, a gente teve uma manhã muito difícil. Eu tenho um filho de 14 anos de idade, vai fazer 14 anos agora, dia 1º, Pedro. Foi uma manhã muito difícil na nossa casa. É difícil perder um filho, né? A gente não está preparado para isso. E eu só queria aqui, querido Wilde, desejar forças para você, meu irmão. A gente não tem que falar no momento desse, nós que temos filhos. E que Deus conforte teu coração, meu irmão. Que sua palavra seja de todos nós, colegas. Quero me somar aqui, presidente, rapidamente, às falas do vereador Andrigo, deixar aqui o apreço, um abraço, um carinho muito grande ao ex-vereador Wilde Ricardo, a todos os familiares, pela trágica morte do Lorenzo, né? E também pedindo que esta casa some a um minuto de silêncio o falecimento no último do final de semana do Monsenhor Elídio Robaina, um líder religioso, padre, um discípulo missionário, muito próximo, de maneira muito especial, dos mais pobres da nossa cidade. Monsenhor Elídio, por décadas, exerceu o seu sacerdócio
em paróquias da Zona Norte de Niterói, em paróquias próximas a comunidades, como na São João, na paróquia do Tenente Jardim, na paróquia de São Lourenço, no bairro de São Lourenço, ali no Fonseca também. Então, a gente deixa aqui o nosso apreço, o nosso carinho e a nossa solidariedade a toda a Arquidiocese de Niterói, que se despediu no último final de semana do Monsenhor Elídio Robaina, mais de 60 anos dedicado ao sacerdócio na cidade de Niterói. Presidente, queria me juntar aqui aos vereadores Jonathan e Andrigo, também prestar a minha solidariedade, não só em relação à nossa perda, né, do Monsenhor Elídio, que é uma pessoa que a gente conhece desde a nossa época de catequese na Zona Norte de Niterói, e me somar também e prestar a nossa solidariedade no momento muito difícil que deve estar sendo para o nosso colega, o conhecido, né, como Padre Wilde Ricardo. Wilde Ricardo disputou várias eleições aqui na cidade de Niterói, esteve presente nessa casa legislativa, se não me engano, em uma ou duas legislaturas, mas é uma pessoa do nosso afeto, uma pessoa que a gente conhece, e, enfim, toda a nossa solidariedade a ele e a todos os familiares por essa perda, que certamente é uma perda muito trágica. Senhor presidente, eu queria brevemente fazer aqui também o meu pesar, colocar o meu pesar, desejar que Deus conforte muito todas as famílias, principalmente do Padre Wilde, porque não é normal enterrar um filho, né, presidente? A gente precisa pedir que Deus fortaleça essa casa e dê muita perseverança, sabedoria para esse momento. E dizer que, presidente, depois do luto, é importante que a gente nessa casa, vereador Douglas, tente fazer uma discussão mais franca sobre essa questão dos quadriciclos. É muito perigoso, tem acontecido muito em Camboinhas, na região oceânica. Acho que esse é um momento de luta, a gente precisa respeitar, entender, emanar aqui boas vibrações, orações e força para a família, mas que no momento certo a gente consiga também fazer algo de prevenção para que esses casos não aconteçam. Que Deus abençoe muito também a família dos outros dois garotos, que até onde sei encontram-se no hospital, eram três meninos, e que os dois possam sair dessa e que a gente consiga aqui transferir para lá toda a nossa fé, a nossa esperança para essa família, essas outras duas famílias também. Obrigado, presidente. Presidente, me somando a todas as famílias enlutadas, peço também um minuto de silêncio para o policial militar Vinícius Gomes da Silva, de 34 anos, que foi morto hoje na comunidade do Marítimo, com um tiro de fuzil, e solicito também que façamos um minuto de silêncio em nome do Vinícius. Obrigado. É, gente, é uma sessão difícil hoje, mas que Deus os ajude. Um minuto de silêncio, por favor, todos de pé. Sua leitura, professor presidente. Projeto Lei número 191/2022 inclui no artigo 80A, na Lei 3048/2013, a fim de instituir a prioridade na tramitação administrativa no pagamento de auxílio de emergenciais temporários. O projeto Lei 96/2022 dispõe sobre o tombamento material e imaterial do Clube Combinado 5 de Julho. Autores de autoria: Paulo Eduardo Gomes, primeira foi Andrigo, a segunda Paulo Eduardo Gomes. Senhor presidente. Sua leitura. Tinha que aparecer aqui, não, né? Não. Sua leitura. Se não tiver que aparecer, se tiver que botar um.
Matéria sobre a mesa, projeto de decreto legislativo 86, do vereador Fabiano Gonçalves. Conselho do cidadão Meremere, doutor Igor Machado de Melo Faria. Parecer da comissão de justiça é favorável à matéria. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Projeto de legislativo 87, vereador Fabiano Gonçalves, concede título de cidadão benemérito ao professor Carlos Soares. Parecer é favorável, vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Projeto de legislativo 88, vereador Fabiano Gonçalves, concede título de cidadão interiorense ao senhor Lauro Garcia. Em votação. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Projeto de decreto legislativo 91, vereador Fabiano Gonçalves, concede medalha Vital Brasil ao doutor Rodrigo Schwartz. Pegado. Vereadores que em votação, vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Projeto de decreto legislativo 92-22, concede cidadão de cidadão de Torrense, ao doutor Daniel Schwartz, do vereador Fabiano Gonçalves. Meu irmão. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Projeto de lei 069, do nobre vereador Leonardo Jordano, declara a Escola de Samba Camigos do Cubango como patrimônio cultural e material do município de Niterói. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Substitutivo 01-2022, relativo ao projeto de lei 421, da mesa diretora, que institui o plano unificado de cargos, carreiras e salários dos servidores da Câmara Municipal de Niterói. Ressaltar que é um substitutivo 01. Relativo ao projeto 421, a votação será em primeira discussão, sem prejuízo das emendas. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, colocarei em votação a matéria. Registrar a presença da vereadora Beni Brioli. Não há necessidade de fazer a chamada aqui, por ser uma nominal, mas vou colocar em votação. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Então, aprovado em primeira discussão o projeto substitutivo 01-2022, projeto de lei 421. Vou abrir o pequeno expediente. Algum vereador deseja usar a palavra? Pelo um minutinho. Tem mais alguma coisa? Projeto do vereador Casotti está na Comissão de Saúde. Hein, vereadora? Estou aguardando aqui, eu quero abrir um pequeno expediente. Algum vereador deseja usar a palavra? Vereador Daniel Marques com a palavra. Presidente. Vereador Casotti, Vossa Excelência tem a prerrogativa, pode falar. Não, não, é só para... Eu queria saber que o vereador Paulo Eduardo, me parece que já tinha feito essa visita lá na Associação Brasileira de Alzheimer e ainda não voltou, não retornou para o projeto, é isso? Sim, ele ainda não está aqui no parlamento. Estou aguardando a chegada do nome. Me parece vereador... que já aparecia favorável dele, entendeu? O projeto não está aqui na mesa, está aqui ainda, vereador. Assim que o nome do vereador chegar na próxima. Aqui, não, assim que o vereador chegar, eu solicitarei ao parlamentar. Vereador Daniel, com a palavra. Presidente, eu queria só convidar os vereadores que não puderam participar ontem, está lá nas páginas do Facebook, está na página da Câmara, se não me engano, né? Está na página da Câmara também. A gente fez ontem, vereador Andrigo, uma grande conferência aqui, Vossa Excelência chegou aqui em algum momento para conversar com a gente, pôde conferir, com várias mesas redondas e discussões muito interessantes sobre o direito dos animais e ações concretas na pauta dos animais. Vereadora Verônica veio, superintendente do IBAMA, a gente teve o Jefferson, que é responsável pelo Centro de Reabilitação de Animais Silvestres,
das taças de saque que atende os animais de Niterói, os setas do Ibama que também atende os nossos animais, resgatados nas residências ou nas ruas, animais de tráfico de animal silvestre, todos esses animais vão para o setas e os de vida livre vão para o CRAS. Fizemos um lindo debate com a presença virtual do deputado Ricardo Izard de São Paulo, que é a grande referência da proteção animal no Brasil, delegado Bruno Lima, delegado de polícia, deputado estadual também de São Paulo, que tem mais de 2 milhões de seguidores defendendo a pauta dos animais, o ex-secretário de Agricultura do Estado, Marcelo Queiroz, idealizador do RJ Pet, que começa hoje sua fase de teste de castração no Horto do Fonseca, com anuência e apoio do meu amigo Andrigo de Carvalho, dentro do Horto do Fonseca. Eu queria te agradecer, Andrigo. Começa hoje lá a fase de teste, segunda-feira vai abrir o projeto para o público. Um protetor pode se cadastrar e castrar até 8 animais, Andrigo, por mês. Então é um trabalho muito bacana e agradeço mais uma vez a sensibilidade dos gestores e do vereador líder de governo. Então, o Marcelo veio aqui, conversou com a gente teve vereador de Macaé, o pessoal da Prefeitura de Angra dos Reis, uma miscelânea de boas experiências pelos animais. Eu queria muito agradecer aos mais de 180 participantes, virtualmente e presencialmente, de universidades, professores, acadêmicos, deixar um grande abraço na Universidade Federal Fluminense, professora Rita Paixão, fez uma palestra excepcional, vereador Emanuel, sobre a ética dos animais, muito bacana. A gente encerrou com o Roched Seba, vereador Douglas. Roched é o idealizador do Instituto Vida Livre, que hoje tem um programa na National Geographic, que começou esse mês, Livres no Rio de Janeiro, sobre a soltura de fauna silvestre no nosso estado. Então, foi assim, um time de primeira, um debate muito legal. Juliana da Ampara mostrou aqui um vídeo fantástico sobre o trabalho de salvamento e recuperação dos animais em queimadas, vereador Emanuel Rocha. Muita gente chorou aqui nesse momento da apresentação, animais carbonizados, uma coisa muito dura, um vídeo muito duro, mas que mostra uma realidade que a gente precisa enfrentar também. Então, foi muito bacana e eu queria aqui, presidente, agradecer a Vossa Excelência por ter cedido essa casa um dia inteiro. A gente conseguiu fazer um super evento, o vereador Paulo Eduardo esteve conosco aqui também, e deixar um abraço a todos que participaram. Foi fenomenal, muitas ideias na cabeça, muita coisa boa para a gente avançar pelos animais de Niterói, seja fauna silvestre, sejam os animais domésticos. Então, queria só usar esse pequeno expediente aqui para agradecer a todos e todas que participaram e dizer que no final do ano teremos muito mais. A ideia é que não fique só em Niterói e que essa conferência aconteça no estado do Rio e fora do estado do Rio, por todo o Brasil. Um grande abraço a todos e muito obrigado, presidente. Daniel, presidente, parabéns, vereador, pela ordem. E quando Vossa Excelência precisar, sempre será cedido. Presidente, pela ordem. Escrever o vereador Paulo Eduardo Gomes. Vereador Douglas, breve pela ordem. Nós temos, eu particularmente tenho alguns assuntos de grande importância para tratar na data de hoje, mas eu particularmente acredito que, pelo menos da minha parte, não há clima, né, até por conta das notícias que nós recebemos, mas claro, qualquer caso meu nome venha a ser citado, eu voltarei aqui no microfone para responder. Presidente, venho ao microfone nesse momento para solicitar apoio a todos os vereadores referente a uma portaria que está em vigor da Prefeitura de Niterói, que autoriza as linhas de ônibus a reduzirem sua frota. E nosso mandato tem recebido diversas reclamações de que de 0 hora até 5h30 da manhã, diversas linhas estão parando de rodar. Principalmente na região de Vossa Excelência, vereador Emanuel Rocha, na Zona Norte. E isso é um absurdo, tendo em vista que a vida já voltou ao normal, a população está trabalhando, precisa buscar o seu sustento, precisa estudar, vereador Andrigo. Então, essa portaria encontra-se em vigor, o Ministério Público questionou a Prefeitura de Niterói e a resposta foi que existe uma portaria. Então, essa portaria foi feita, vereador Andrigo, na época da pandemia. A pandemia passou,
As coisas voltaram ao normal e não é justo que a população sofra por conta de uma portaria que ainda está em vigor. Então, presidente, apresento aqui uma indicação, tá? Tá com o nome de todos os vereadores, para que a gente possa fazer uma indicação em conjunta, presidente. Então, peço apoio aqui do líder do governo para que a gente possa fazer esse pedido ao Renato Barandier. O Paulo Eduardo fez uma audiência pública onde eu não pude estar presente, mas assisti uma parte dela, uma audiência muito importante que tratou sobre a escassez dos ônibus, vereador Daniel Marques. Então, eu peço apoio de todos os vereadores para que a gente possa juntos protocolarmos essa indicação ainda hoje, solicitando que a Prefeitura derrube essa portaria e que, de fato, a Prefeitura comece a fiscalizar e cobrar para que os ônibus, as empresas que venceram a sua concessão, né, prestem o devido serviço à população. Obrigado. Presidente, pela ordem. Pela ordem, vereadora Beni Brioli, por favor. Presidente, muito obrigada. Presidente, primeiro de tudo, eu venho aqui hoje para poder exaltar e engrandecer a luta da população LGBTQIA+ no Brasil. Ontem foi Dia Internacional do Orgulho LGBTQIA+, dia em que no Brasil comemoramos o avanço da democracia pela diversidade. Dia em que no Brasil levantamos e ressaltamos a importância das políticas públicas para as crianças, adolescentes, transexuais na sociedade brasileira. Dia em que exaltamos os corpos LGBTQIA+, que historicamente fazem luta na sociedade brasileira. Dia em que entendemos que a democracia tem avançado. A democracia tem tido marcos fundamentais no que se refere à construção da diversidade no nosso país, presidente. E a democracia, ela é algo que tem se estendido dentro das instâncias na sociedade brasileira. E ontem, dia do orgulho LGBTQIA+, também foi dia em que os marcos democráticos na justiça brasileira foi feita, presidente. É com muito orgulho de ser uma travesti, de ser a primeira travesti eleita parlamentar no estado do Rio de Janeiro, que eu venho nessa casa falar que as transfobias que venho sendo vitimada desde o início que assumi o meu mandato nessa casa legislativa, ontem o vereador Douglas Gomes foi condenado pela justiça a 1 ano e 7 meses por crime de injúria caracterizado transfobia. Laroyê Exu, Laroyê as entidades que me acompanham, Laroyê aqueles e aquelas que lutam pela democracia brasileira. E para concluir, presidente, a minha fala... Por favor, gente, hoje é um dia muito triste. Vamos, vereadora, para terminar. Obrigada, presidente. O que não pode é isso, presidente. Olha só. Estavam no outro lado, foram para lá para provocar. Aí depois vai falar que está sofrendo preconceito. Isso que não pode. Presidente. Isso que não pode, olha só. Não existe preconceito, vereador. Existe crime, como Vossa Excelência foi condenado. Presidente, e para concluir a minha fala, eu queria só terminar um trecho da decisão do juiz. É certo que temos muito a avançar na proteção dos direitos da comunidade LGBTQIA+. Informando a população através de campanhas nacionais educativas sobre o respeito à diversidade e, acima de tudo, o respeito à vida e à dignidade das pessoas. Devemos ser convidados a refletir sobre a necessidade de transformação da racionalidade social para a população LGBTQIA+. Para uma perspectiva igualitária, justa, que somente ocorrerá por meio de ações positivas do Estado.
que incentive o respeito à diversidade e leve em considerações os direitos da população LGBTQIA+, sem discriminações, em razão da orientação sexual, das expressões de identidade de gênero, como consta aqui os fatos da vereadora Beni Brioli, que sofreu injúria pelo vereador Douglas Gomes. É importante ressaltar que a diversidade são respeitos às diferenças e fundamentais para a fraternidade, para a pluralidade e para a construção da democracia em tempos tão difíceis e perversos que vive a população LGBTQIA+. E concluindo, inclusive pedindo para constar em ata que a decisão que vou entregar hoje à presidência desse crime julgado pelo juiz, que ela seja avaliada, encaminhada à comissão de ética dessa casa, junto de todos os processos que abri, aonde fui vítima, violentada com transfobia nessa casa, que as minhas denúncias, através da justiça brasileira, que tanto luto, construindo a democracia, ela possa ter um tratamento através da decisão do juiz. E como diz o juiz, esse tratamento dispensa uma vereadora transgênero, porque transgênero é ela uma mulher. E não é inadmissível a tratá-la como se fosse homem. As condutas pelo acusado não foram isoladas e assim repetidamente realizamos todas as situações e isolamentos da vítima. E no final aqui, presidente, eu vou entregar a Vossa Excelência já, fixo a pena final de 1 ano e 4 meses, sendo assim, para Douglas Gomes. Presidente, finalizo agradecendo aos meus pares que nessa casa, dentro da lei, sempre não é uma questão de respeito, não é uma questão de me respeitar, mas aqueles que nessa casa, dentro da lei, como diz a decisão do juiz, entendem e atuam no reconhecimento de todas as identidades LGBTQIA+. E já há justiça e dizem que bandido, que criminoso é para estar na cadeia. E graças às forças da justiça, agora sabemos quem é o criminoso condenado. Presidente, fui citado, então peço pela ordem. Eu pedi pela ordem também. Olha só, hoje é um dia muito triste. Presidente, entendo as moderações. Certo. Vamos tentar manter a ordem. Perfeito, peço, presidente. Peço a todos aqui, inclusive que estão na galeria, manter a ordem, por favor, por respeito a tudo que está acontecendo. Perfeito, nessa, presidente. Inclusive, presidente, pela ordem, inclusive eu não nem iria falar sobre essa questão hoje por conta dos dias, mas a gente vê que alguns parlamentares não têm respeito, então faço questão de responder até por conta que eu fui citado. Bom, antes de mais nada, eu queria dizer que eu estou rindo igual condenado hoje. Estou rindo igual condenado. Esse é o primeiro recado. Segundo, presidente, eu queria aqui, referente à decisão, nós vamos tratar a justiça, cabe recurso, mas gostaria de ler um trecho da manifestação de quem cabe acusar, que é o Ministério Público, onde Vossa Excelência, vereador Andrigo, inclusive vereadores do PSOL, foram ouvidos. E a manifestação do Ministério Público, presidente, foi o seguinte: por conseguinte, a publicar o post referido à inicial, deduz que se o réu não agiu com intuito preconceituoso e tampouco teve a intenção de praticar, induzir ou incitar a discriminação contra pessoas trans, o que torna a conduta materialmente atípica ante o exposto, pugnando o Ministério Público pela absolvição de Douglas de Souza Gomes. Esse foi o pedido do Ministério Público e a gente não sabe por qual motivo a juíza entendeu, né, até o trecho
dessa decisão. A gente verificou ali algumas questões por uma falta de interpretação, como, por exemplo, a frase que foi dita pelo nosso presidente, é dita por milhões de pessoas: direitos humanos, vereador Rodrigo, para humanos direitos. O que eu quero dizer com isso? O que a população, quando fala isso, quer dizer? Quer dizer que nós preferimos que o primeiro atendimento seja dado ao policial e depois ao bandido. Isso é claro. Mas não, a juíza entendeu que eu disse que a pessoa citada não é uma pessoa humana, não merece direitos, né? Não é uma pessoa por conta do seu gênero. Então a gente entende que teve ali um erro grave de falta de interpretação, mas como eu disse, presidente, essa questão nós vamos tratar na justiça. Mas o que eu quero chamar aqui a atenção dos vereadores, a vereadora citou um trecho onde define ou tenta definir o que é mulher. Eu gostaria que a vereadora viesse ao microfone novamente e definisse o que é mulher. Hoje, a palavra mulher está sendo banalizada. Vereador Andrigo, a palavra mulher está sendo banalizada. O que é mulher? A partir do momento, vereador Fabiano e os demais vereadores, que têm filhas, esposas, mães, avós, quando você olha para um homem biológico e chama de mulher, você está chancelando para que coisas como essa, né, a pessoa que me encaminhou essa denúncia, está na galeria. Encaminhou para o Plaza um e-mail que fala o seguinte, vereador Andrigo: boa noite. Pela segunda vez, entro em contato com o Plaza a respeito do uso de banheiro feminino por homens que se denominam trans. Por homens que se denominam trans. Homens biológicos estão utilizando banheiros femininos. Isso acontece diariamente. Então, os senhores, quando acabam, por sua vez, a se dobrar perante a essa ditadura LGBT que eles tentam impor, vossas excelências, que possuem filhas, mulheres, mães, estão chancelando para que homens biológicos entrem no banheiro com suas esposas, mulheres e filhas. E aqui, antes que venham tentar distorcer, deturpar o meu discurso, não estou falando aqui que o travesti, o trans, é um potencial estuprador. Quem fala isso é a esquerda, fala que o homem é um potencial estuprador. Não estou dizendo isso. Eu estou falando, presidente, que a partir do momento que foge da regra do que é homem e do que é mulher, tudo pode ser homem e tudo pode ser mulher. Então, meramente, qual é a regra que será usada? Alguém chegará um belo dia e falará: ora, sou mulher, posso usar o banheiro feminino. Qual o critério? Ter barba, não ter barba? Usar saia, não usar saia? Ter a identidade social, com o nome social? Cortar o órgão sexual? Qual é o critério? Isso que eu quero trazer para essa casa. Qual é o critério que será utilizado? Nós temos, por exemplo, presidente, homem pede para usar banheiro e tenta estuprar mulher com filho no colo em Minas. Jovem é preso por tentar estuprar garota em banheiro em Minas. Homem é suspeito de estuprar mulher em banheiro em Minas. Homem é preso após estuprar mulher em banheiro em Jundiaí. Homem é preso após tentar estuprar mulher em banheiro. Mulher trans, ou seja, um homem biológico, pode pegar até 70 anos de prisão após estupro de criança em banheiro. Eu quero saber se os vereadores estão chancelando isso. Estão hoje virando para um homem biológico, tratando como mulher, dando um recado para a população: ei, população, vocês têm que abaixar a cabeça, porque quem manda é o gênero, quem define é o gênero, quem define é como a pessoa se sente. Aí amanhã, quando você estiver no Plaza com sua filha de 14, 15 anos, sua filha falar: papai,
Tem um cara com pênis lá dentro. Tem um homem com pênis dentro do banheiro. Qual vai ser a sua posição? Porque já foi falado nessa casa. Eu sou uma mulher com pênis. Foi falado nessa casa. Qual vai ser o posicionamento dessa casa quando abusos que ocorrem, ocorreram em Minas, São Paulo, ocorreram em Niterói? Vão tirar o corpo fora desse debate? Então, presidente, primeiro... Para concluir, vereador. Para concluir. Como eu disse no início da minha fala, estou rindo igual condenado. Não estou preocupado. Minha postura e minha convicção é a mesma. Não vou recuar. Tem um projeto de lei nessa casa, projeto 001, mandei para Vossa Excelência, mandei para o vereador Andrigo. Projeto que proíbe a entrada de homem biológico em banheiros femininos. Nós temos que discutir. Tanto é que essa discussão chegou no STF. Temos o voto, por exemplo, do ministro Marco Aurélio. Sabe qual foi o voto? Ele falou, qual vai ser a regra utilizada? O nome social? O sentimento? O sexo? Qual vai ser a regra para você deixar um homem entrar no banheiro ou você não deixar um homem entrar no banheiro? Então, presidente, até pegando outro gancho, para finalizar a minha fala, todos os vereadores aqui são testemunhas dos ataques que eu sofro. E diferente, eu não fico me vitimizando, mas vale chegar nesse momento e lembrar que existem diversas representações no Conselho de Ética contra a vereadora que estão parados. Eu fui chamado, vereador, vou utilizar as palavras escroto, merda, racista, fascista. Aí pode. Aí, sabe qual é o recado que essa casa está dando? O trans pode fazer tudo. Dá uma capa. Dá um martelo do topo, que tem superpoder. Que pode fazer tudo, poder ilimitado. Pode desrespeitar essa casa. Pode falar que essa casa é racista quando tem um projeto reprovado. Pode falar que essa casa é transfóbica quando a CCJ dá um parecer contrário. Aí não acontece nada. Aí eu quero saber qual vai ser a posição da Câmara, presidente. Referente a isso. Olha, não é palestra não. Vale lembrar que Vossa Excelência foi atacada por um vereador do PSOL. Então, eu estou no meu momento de fala. Que aí a esquerda não é unida. Foi atacada por um parlamentar do PSOL e agora está querendo passar por cima da minha fala. Presidente, então para concluir. Vale lembrar que tem diversas representações no Conselho de Ética. Qual vai ser a posição da casa referente a isso? Vossa Excelência foi lá na justiça e depois. Vereador Andrigo foi na justiça, também deu o seu depoimento. Ambos falaram. O que ocorreu aqui foi uma discussão acalorada de dois lados antagônicos. Foi isso que aconteceu. Teve ofensa de um lado, teve resposta à altura no outro. Eu fui o único que recuei. O único que começou a respeitar. O único que está igual um babaca chamando um homem biológico de ela. Aí a casa não faz nada. A casa recua. E quando um travesti ataca um hétero, ataca um homem, aí a casa fica quieta. Então, quero saber qual vai ser a regra utilizada nessa casa, presidente. Porque, volta a falar, não devo nada a ninguém, não cheguei aqui pela janela, não comprei voto, não tenho medo de prisão, não temo nada. Vocês não entenderam ainda. Eu não tenho filtro. Eu sou isso aqui. Então, o que tiver de ir para dentro, eu vou. O que tiver para dar resposta a vereador A, B ou C nessa casa, eu vou dar dentro da lei. Dentro da lei. Dentro da lei. Então, fica aqui, presidente. Não é ameaça, não. É um diálogo. É uma conversa. É um pedido de posicionamento de Vossa Excelência. Ok? Então, finalizo aqui minha fala. E, caso eu seja citado, voltarei o microfone. Obrigado. Vereadora Verônica, pela ordem. Presidente, a vereadora Verônica vai querer tocar nesse assunto. Eu quero entrar em outra pauta, que é a pauta do PCCS. Não, eu pedi para falar e vou falar, presidente. Presidente, pela ordem. Presidente, muito rapidamente,
eu ouvi com toda atenção e com toda paciência os pronunciamentos que foram feitos aqui que me antecederam, e eu queria colocar duas ou três questões que eu acho que são importantes. A primeira delas, presidente, papel de vereador e vereadora eleita, na minha opinião, não é rir de decisão judicial. Essa é a minha opinião. Evidentemente, não é papel. Não é papel nem de quem é cidadão, aquelas pessoas que se reivindicam, cidadão de bem, cidadã de bem, pessoas que são eleitas para exercer uma função pública, não devem rir de decisão da justiça. Essa é a primeira questão. Decisão da justiça, por gentileza, é algo que a gente deve cumprir, é algo que a gente deve receber com respeito, sobretudo uma casa legislativa. Nós aqui da casa legislativa, da Câmara de Vereadores da cidade de Niterói, devemos, senhor presidente, receber com muita preocupação e com muito cuidado, porque manifestação de Ministério Público é uma coisa. O Ministério Público, ele se manifesta sobre várias decisões que essa casa toma, ele se manifesta sobre posicionamentos que as pessoas na sociedade têm. Agora, decisão de um juiz é outro departamento, e é uma decisão que está aqui, ó. Está aqui, é uma decisão judicial. Então, eu acho que a gente não deve rir, não. Eu acho que é uma vergonha para a Câmara de Vereadores de Niterói, afora disputas políticas, porque quando está no plano do debate e da disputa política e ideológica, é uma coisa. Agora, quando pesa sobre um parlamentar, seja ele de qual matiz ideológico ele for, uma decisão da justiça de que ele foi condenado, é uma coisa bem diferente. Qualquer pessoa com o mínimo de equilíbrio e de inteligência consegue compreender perfeitamente o que eu estou falando. A segunda questão, senhor presidente, não menos importante, é que efetivamente, eu, pelo menos eu, não vim aqui para debater banheiro. Eu vim aqui para debater questões que eu penso que são importantes e relevantes para o povo. Porque é verdade, teve gente que foi eleita na cidade de Niterói para debater esse tipo de coisa. Teve gente que foi eleita para debater esse tipo de coisa. E tem muita gente... E se foi eleito para debater banheiro, que continue debatendo banheiro e que entre pelo ralo e vá para o bueiro, que é um lugar da onde muita gente não deveria ter saído. Agora, o que essas pessoas que debatem banheiro, que debatem um bueiro e que vieram dos esgotos da política, não querem debater, preferem debater banheiro, porque não quer debater a fome. A fome! Tem 33 milhões de brasileiros e brasileiras que estão passando fome no Brasil. Fome! Miséria! Provocada por um presidente genocida, corrupto, o presidente genocida e corrupto. Olha, é corrupção no MEC, roubando dinheiro da educação. É o presidente miliciano que bota 100 anos de sigilo para não descobrir a corrupção dos seus filhos. Vocês são corruptos e milicianos. É esse tipo de gente que ajudou a tirar dos esgotos e dos bueiros da política do Brasil para eleger parlamentar que quer discutir banheiro. Por último, presidente, eu queria reivindicar a mesa diretora
que a minha federação tenha assento no Conselho de Ética. Porque agora não é mais o PT que elegeu uma vereadora. Temos uma federação com o vereador Leonardo Giordano e com o vereador Leandro Portugal e com a vereadora Verônica Lima. Então, senhor presidente, eu quero deixar aqui consignado que a nossa federação está reivindicando assento no Conselho de Ética dessa casa. Porque uma coisa é histeria, baixaria e gritaria. Outra coisa é decisão da justiça. E não tem problema ficar grunhindo, ficar latindo. Se é grunhindo, latindo de bolsonarista. Quero dizer para vocês o seguinte: vocês vão perder a eleição em outubro. Vocês vão ser varridos para o esgoto da história desse país. 2 de outubro está chegando aí. O Lula vai voltar a ser presidente. E vocês vão ser varridos. Pode surtar. Pode surtar à vontade. Vocês vão perder a eleição. Vão perder. Vocês vão perder em outubro. Vereadora. 2 de outubro está chegando aí, ó. Ok, vereadora. Pode sair, já ir se acostumando. Vão perder. Obrigado, presidente. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador, presidente. Fabiano Gonçalves. Presidente, a Lula pauta... Lula tá vindo aí, ó. A pauta... Pode surtar, eu queria, à vontade. Eu queria trazer a surta. Base... O, em primeira discussão, para minha surpresa, presidente, um assunto tão importante nessa também. Casa, que está pautado para hoje, que era a votação, em segunda discussão, do projeto 4021, aliás, 421 de 2021. Ontem, no Colégio de Líderes, na pauta do Colégio de Líderes, estava a votação em segunda discussão. Não tem problema nenhum. Hoje eu chego aqui apavorado, porque a pauta que eu recebi já não era mais o que tinha sido tratado ontem. Está aqui, primeira discussão, substitutivo 1 de 2022, do projeto de lei 421. Não tem problema nenhum, vereador. Sim, eu concordo, mas isso tinha que estar aí. Ontem, isso não foi pactuado. Então, eu quero pedir a Vossa Excelência, porque isso daqui tem referência a mais de 40 anos, trabalhadores dessa casa que estão esperando. Então, queria pedir um compromisso de Vossa Excelência, antes de votarmos qualquer matéria amanhã, pedir uma quebra de interstício, para que amanhã, dia 30 de junho, nós votemos em segunda discussão e última esse substitutivo. Não tem porque, problema presidente, algum. Eu li aqui o texto do substitutivo, inclusive gostaria de pedir os membros da mesa diretora que assinem. Não está assinado nem o parecer da CCJ, nem os membros da comissão. É de extrema relevância que se assine, porque amanhã depois vai ser contestado. Está assinado. Então, vereador, não passo, tem problema nenhum. Passo a mão de Vossa vereador, Excelência. Serginho, por gentileza, entrega o presidente. Vereador Fabiano. O que foi o causador desse substitutivo, presidente? Vamos lembrar ao povo que nos assiste aqui nas galerias. Todo servidor público tem direito a ter a sua carreira enquadrada na sua carreira, categoria, classe, nível. O que acontece? Eu vou me posicionar em favor dos servidores, porque eu quero discutir é os servidores que estava pautado para hoje. Esse é um assunto para me posicionar. Vossa Excelência, e quero dizer, presidente, obrigado. Vossa Excelência é um vereador que, além de ser... Eu sei disso, me foi perdoe. Foi feito substitutivo, tá. Eu votei em primeira e estou dizendo a Vossa Excelência que não há problema algum de tá votarmos ótimo. Amanhã. Tá ótimo, presidente. Sabe por quê? Os assuntos que são da pauta têm que ser discutidos com prioridade. O extra-pauta fica para o pequeno expediente. Não pode. Tem que ter intertício. Se Vossa Excelência, então, quero pedir antes, porque amanhã vai ser um dia muito importante para essa casa. E eu gostaria de já ter votado o PCCS dos servidores para que possamos fazer a recondução de Vossa Excelência à presidência dessa casa no próximo período, já aprovado, para que Vossa Excelência entre na história dessa casa. É tão somente por isso. Vereador Fabiano,
Vossa Excelência tem um compromisso de será votado amanhã. Pedir só as comissões pertinentes que deram os pareceres com relação às emendas. Já tem. E votaremos amanhã, não há problema. Então, Vossa Excelência tem. Já queria votar hoje. Me pegou de surpresa, inclusive. Então peço a Vossa Excelência que não tenha dúvida, será a primeira matéria a ser votada lá no, logo quando começarmos a sessão. Muito obrigado, presidente. Agradeço muito. Obrigado. Professor Túlio, com a palavra. Muito obrigado, presidente. Gostaria de fazer aqui, presidente, uma grave denúncia. Muitos por aí gostam de gritar família, família, mas o interesse deles é na família deles mesmo. Quando a pessoa grita muito família, a gente tem certeza que é a dela que ela está defendendo. Mas aqui eu quero defender as famílias de Niterói. Nós temos um caso grave, presidente, de um aluno do Levi Carneiro. Mentira, não respeita não. Por favor, continue, vereador Túlio. Respeita, não. Respeita a sua e quem é parecido com a tua. Porque, no geral, as famílias vocês não respeitam, não. Nós temos, presidente, um aluno da Escola Municipal Levi Carneiro. O aluno é autista, tem 13 anos. Acabou de completar 13 anos. Ele é medalhista, presidente da Comissão de Educação, Marco Sabino. Ele é medalhista da Olimpíada de Matemática. Um excelente aluno, um brilhante aluno, presidente. Olha o que aconteceu com ele essa semana. Perdeu, os pais desse aluno perderam o direito a transporte. O aluno precisa ser acompanhado para chegar na escola. Como os pais perderam o direito ao transporte, o vale transporte, o aluno não está conseguindo ir para a escola. E aí o mais absurdo é a proposta da prefeitura. Presidente, a Fundação Municipal de Educação negou. E a proposta deles é trocar o aluno de escola. Só que tem um absurdo envolvido nisso. Por quê? O aluno é autista. O aluno autista, ele precisa de uma rotina, vereador Daniel. Então, o aluno está acostumado com aquela escola, está acostumado com os professores, está acostumado com os colegas de classe. É um brilhante aluno medalhista e aí a prefeitura sugere que ele mude de escola. Mas a família não quer, o aluno não quer. E aí a pergunta que fica é: secretário municipal de educação, prefeito Axel Grael, como é que vocês se sentem dirigindo uma cidade onde um aluno medalhista não pode estudar na escola que ele quer? Essa é a pergunta. Eu quero uma solução já. Secretário Lincoln, pegue o telefone, ligue para a escola e resolva essa situação já. O aluno quer continuar na Levi Carneiro. Os pais não têm condições de pagar uma passagem. A prefeitura tem que garantir e resolver o problema na hora. Para isso que tem um secretário de educação, para isso que tem um prefeito. Porque não é possível que a gente vá achar natural e normal um aluno medalhista de Olimpíada de Matemática não estudar na escola que ele precisa estudar, porque ele é um aluno autista. Nós estaremos sempre aqui em defesa da educação pública para todas as famílias, porque defender família é defender o feijão com arroz no prato das famílias, toda noite, no almoço, no jantar. Isso é defender família, é defender escola de qualidade para todo mundo, é defender pré-vestibular popular para os jovens, é defender o primeiro emprego, defender tudo, tudo aquilo que o governo Bolsonaro tirou das famílias. Isso é defender família. A animação de vocês vai durar pouco, porque vocês vão voltar
pra de onde não deveriam nunca ter saído. A lata do lixo da história. Em outubro nós vamos comemorar a vitória e Bolsonaro vai comemorar a sua aposentadoria longe da cadeira de presidente. Obrigado, presidente. Vereador Daniel Marques. Senhor presidente, pela ordem aqui, eu queria te pedir licença, presidente. Eu fiz uma pequena fala enquanto se discutia ali algumas questões de projeto de lei para ajudar na ordem da casa, mas eu queria falar sobre a audiência pública chamada pelo mandato do vereador Daniel Marques e mandato do vereador Paulo Eduardo de Gomes, que fizemos ontem. É uma pena que a casa de lei se transforme nisso, né? Mas vamos em frente. Ontem a gente debateu as mudanças nas linhas de ônibus feita de forma, ao nosso entendimento, de forma autoritária, sem consulta popular, sem que essa casa e qualquer vereador ou qualquer pessoa tenha tido acesso às justificativas dessa alteração. E ontem a gente ficou aqui debatendo os impactos disso no dia a dia dos moradores de Niterói, presidente. Porque o povo que pega ônibus é um povo que precisa muito disso para exercer sua função, para deixar seu filho e sua filha na escola, para ir para o trabalho, para voltar para o trabalho, para ir para o lazer. E isso não pode ser feito, presidente, sem conversar com o usuário e sem conversar com essa casa e sem que a gente tenha o mínimo de noção da motivação. Ato público, ato de prefeitura, tem que ser obrigatoriamente motivado, vereador Emanuel. Não dá para a gente acordar sem saber qual linha vai pegar. Mudar itinerário dos ônibus, vereador Douglas, sem nenhum tipo de comunicação. E eu, com todo respeito, acho que está havendo uma soberba de parte, e veja bem, parte dos órgãos da prefeitura acham que podem fazer o que eles querem. E não dá para a gente continuar aceitando isso. Muda o roteiro da Oceânica 3, acaba com 38. Presidente, a legislação obriga que haja motivação e um debate prévio sobre as alterações no transporte coletivo. E ontem o vereador Paulo Eduardo deu aqui uma aula sobre o quanto que o município investiu ao longo dos governos, no PIT, no PDTI, foi mostrando ponto a ponto os contratos que foram feitos e que nada sai do papel. Isso não é um problema do Axel, do Rodrigo ou do Jorge Roberto Silveira, isso é um problema crônico. E não dá para a gente aceitar que vai mudando e vai mudando. Eu tive pessoalmente na Secretaria de Urbanismo, vereador Fabiano, há um mês atrás, quando se anunciaram algumas das mudanças. Aproveitei para discutir lei urbanística, naquela decisão se devolve ou não devolve. E fui recebido também por uma subsecretária junto com o Renato, que me pareceu uma pessoa que domina bastante o assunto, uma menina do Sul, eu esqueci o nome dela, uma loura, uma senhora. E ela disse, justificou algumas coisas que até me pareceram pertinentes. Mas isso precisa ser falado com quem usa, é o usuário que precisa entender. E aí, Paulo, eu descobri, vereador Andrigo, que tem um aplicativo em fase de teste, vereador Leandro, que é um GPS nos ônibus. Eu sou vereador de Niterói e descobri isso mês passado, que você vê aonde os ônibus estão. É isso que a gente precisa. Se a gente tem, Cal, presidente, um GPS em cada carro, em cada ônibus, Fabiano, a gente sabe quantos tem na frota. Começa a ter transparência para a gente entender onde é que os ônibus estão. Isso é cuidar de quem precisa. Só que a gente não tem isso ainda entregue à população. É uma fase de teste, tudo bem, mas acaba quando? Qual é o cronograma? Quando não se tem transparência, presidente Cal, abre precedente para problemas graves. Eu falei isso ontem. A gente chegou a ter o ex-prefeito preso por essa questão. Desvio de gratuidade de ônibus, porque não tem controle. Não se sabe quanto que é o subsídio que a prefeitura dá no transporte público nas gratuidades.
Quantos são os estudantes que usam a bilhetagem? Em cada linha de ônibus. Esse dado fica em cargo de quem? Presidente, a gente tem a Transoceânica com todas as bases, todos os monitores vandalizados e quebrados. Os ônibus ainda andam nas vias auxiliares. Todos os projetos que são anunciados param pela metade. E aí, o órgão, a secretaria, quer nos dizer que tem um plano de mobilidade, que ele existe. Você entra no site, tem um monte de ação isolada, espalhada. Isso não é planejamento, presidente. Isso são ações isoladas. E aí, presidente Cal, antes do recesso, vereador Fabiano, eu queria muito que a secretaria e seus técnicos nos explicassem as alterações, nada demais, e que possam nos dizer o que está acontecendo. Quais são os estudos que indicaram que a mudança era importante? Deve ter. A gente precisa ver. Sob pena de tomarem decisão que prejudique a população. E aí, vereador Douglas, a gente fez audiência no passado junto. Prefeitura não mandou representante. Eu fiz da saúde, não veio representante. Eu, Paulo Eduardo, acho que Jonathan e Dado, que assinaram, não me lembro bem, para fazer justiça aqui aos vereadores, o vereador Jonathan esteve aqui com a gente. Não mandaram representante. Presidente, eu falo isso já há um ano. O governo que se propõe ser do diálogo precisa comparecer à Casa de Lei para dialogar, presidente. Senão o diálogo vira uma teoria, ele fica empírico, mas não funciona na prática. A Associação de Moradores e Amigos do Barreto esteve aqui ontem e saíram frustrados, porque não tem resposta. E estão sendo impactados pelas mudanças, vereador Paulo Eduardo. Então, assim, fizemos um movimento. Eu fiquei ontem, de 9 da manhã às 19 horas, na conferência da proteção animal, continuei na audiência pública para ser desrespeitado pela prefeitura, que nem vir veio. Isso não é favor, não, presidente. Isso é obrigação. Pelo menos comunica, informa que não vai... Não é possível que eu não tenha um funcionário que saiba responder as perguntas. Eu não quero nem um secretário, Douglas. Vereador, eu quero alguém que saiba responder os questionamentos. A gente vai ter ou não, Fabiano, um recesso, mas a gente precisa usar isso para arrumar a casa, vereador. Até para a gente, presidente Cal, poder fazer o encaminhamento no segundo semestre com mais responsabilidade. É muito cansativo ficar ajuizando ação na justiça, representando o Ministério Público, de questões que não precisa. Mas na ausência da resposta dos ofícios, na ausência de resposta ou conversa sobre as indicações, e na ausência nas audiências públicas, vereador Paulo Eduardo, o que nos resta? Órgão de controle, Tribunal de Contas, MP e ação judicial. E não é esse o nosso desejo, presidente. Mas está ficando cada vez mais complicado. E eu acho que Vossa Excelência, junto com o vereador Andrigo, tem habilidade para usar esse recesso e a gente sanear esses problemas, vereadores. É necessário que eles entendam que eles não estão fazendo favor. Conversar com o vereador em audiência pública é uma obrigação. Prestar conta à população é uma obrigação. O nome disso é democracia. Então, presidente, fica o meu apelo para que no próximo Colégio de Líderes, que a gente vai debater muitas coisas, a gente inclua talvez um ofício da mesa, dando ao vereador Andrigo um real puxão de orelha nessa turma, principalmente em algumas secretarias, porque a gente é bem recebido em algumas e completamente ignorado por outras, e aí não faz o menor sentido. Obrigado, presidente. Antes de continuar a palavra, só um minutinho. Presidente, está sendo pedido a votação de um projeto e eu quero falar sobre dois assuntos. A questão de professores, mas eu quero adiantar, professores de apoio, que está diretamente envolvido com a situação aqui descrita pelo vereador Túlio, e depois queria complementar
algumas considerações sobre a audiência de ontem. Só terminar aqui a pauta, okay. Daria a palavra a você, aos colegas. Moção 591 do vereador Jonathan, vem moção de pesar às familiares do senhor Elídio Robaina. Projeto 021, primeira discussão, vereador Andrigo, inclui o artigo 80A na Lei 3.048, a fim de instituir prioridade na tramitação administrativa de pagamento dos auxílios emergenciais temporários. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão. 96/22, do vereador Paulo Eduardo, dispõe sobre o tombamento material e imaterial do clube combinado 5 de julho. É com a autoria do vereador Dado. Perfeitamente, com a autoria do vereador Dado. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Projeto candidativo de Bedalha, concede título cidadão niteroense ao senhor Luiz Carlos Pegado. Número 93, do vereador Fabiano Gonçalves. Pela relevância da matéria, parecer favorável da CCJ. Ah, vereadora. Estava sem, pareceu. Muito obrigado, vereadora. Então, parecer é favorável da CCJ. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovados. Não atendo matéria sobre a mesa. O vereador Paulo Eduardo vai falar, depois eu vou fazer uso pequeno expediente, professor. Vereador Daniel pediu abstenção no projeto 091. Vereador, quem? Aí vocês. Não, é como eu prezo o vereador Daniel, gostaria de saber qual é o projeto 091. Inclui o artigo 80A na Lei 3.048, a fim de instituir prioridade. Código tributário? Não. Já, o nosso já. Qual é a lei? Presidente. Não, leva o Código Tributário, processo administrativo. Daniel. Que lei presidente, é essa? Presidente, cê... daqui. Ajuda aí. Andrigo. Devido a Paulo, vamos fazer o seguinte: a gente discute melhor no próximo colégio de líderes na terça-feira, para que não haja problema para os vereadores, vereador melhor, Fabiano. Melhor, tá bom? Ah, ótimo. Tira de pauta. Quem deseja usar a palavra? Não, é porque. Não, eu desejo, não. Me inscrevi com Vossa Excelência. Vossa Excelência, com a ajuda do sempre atento, igual uma coruja, Emanuel Rocha, sabe que eu me inscrevi. Então, vereador Paulo, como foi um projeto de minha autoria que foi votado agora por último, eu só queria fazer duas falas e Vossa Excelência faz um pequeno expediente, eu falo depois. Presidente, o projeto de lei de conceder o título niteroense ao doutor Luiz Carlos Pegado é pelo serviço prestado desse grande médico que há mais de 42 anos ele exerce a sua profissão, o seu juramento de cuidar das pessoas pobres de Niterói, por intermédio do Instituto IBAP, Instituto Brasileiro de Amparo à Pesquisa, ali na Galeria Paz. O doutor Pegado, certamente, ao longo de sua trajetória, não só como médico que milita na área privada, mas também na área pública, o doutor Pegado tem sido um exemplo de um missionário em prol da medicina e, neste caso específico, oftalmológica. Como ele não tinha esse título, nós estamos propondo, não só para ele, mas como também para o doutor Daniel Pegado, seu filho, o Rodrigo Pegado já tem. E o último é um projeto de lei de autoria e coautoria. Autoria do vereador Paulo Eduardo Gomes e coautoria do vereador Dado, sobre o combinado 5 de julho. Presidente, esse projeto é muito importante. Os clubes de Niterói estão acabando. O recente destombamento do Regatas é prova disso. Qual é o intento desse projeto? É para evitar isso daqui, ó. O Clube Tamoio, o clube mais tradicional de São Gonçalo, depois vem o Clube Mauá. Toquei lá muitas vezes. Então, o Clube Tamoio tinha ido a leilão, os sócios tentaram reverter o leilão, não conseguiram, e via Alerj, eles conseguiram manter o tombamento, o governador vetou e Alerj derrubou. Então, o clube volta a ser dos seus sócios. Niterói tem o mesmo problema, o combinado do 5 de julho está sendo alvo de leilão por dívidas. O intuito, presidente, não é acabarmos com os clubes sociais. O pessoal ali do Barreto, de Neves, o pessoal ali daquela região, Marcos, não tem muitas das vezes a oportunidade que um jovem tem de jogar na praia de Caraí.
E aí, vereador Paulo, se nós formos para essa lógica de tudo ir a leilão, esses lugares que são sociais, aonde muitos moradores de Niterói são donos de um título, uma única cota, um título, e às vezes não consegue pagar, o clube por má gestão também não consegue ser superavitário, desencadeia nessa questão que tem levado os clubes à falência. Vou pegar o exemplo do clube Marajoara, que eu brinquei muito quando era criança. Fonseca. Ali no Fonseca. É um escárnio ver o Marajoara da forma como ele está. É muito triste ver o clube Fonseca da forma como ele está. Brincamos no clube Fonseca. Eu sou sócio do Country, mas lá é um clube que não precisa disso. Agora, os outros clubes precisam. E a gente aqui nessa casa tem que ter essa sensibilidade de preservação, porque senão a nossa história vai acabar. Então, presidente, sou totalmente favorável ao projeto de tombamento material e imaterial do 5 de julho como a última área de convívio social daquele bairro tão importante na divisa de Niterói e São Gonçalo, que é o combinado 5 de julho. Apesar de não ser sócio de lá, não tô advogando em causa própria, estou fazendo isso porque sei da importância daquele clube para aquela região ali, presidente. Obrigado. Vereador Paulo Eduardo com a palavra. Presidente, o vereador Paulo, ele vai falar após mim, eu até pedi para que eu falasse uns 10 segundos. Primeiro, eu só queria finalizar, presidente, com 3 recados. Primeiro, Lula na cadeia. Segundo, Bolsonaro presidente. Terceiro, parafraseando um poeta contemporâneo: homem é homem, menino é menino, macaco é macaco, o resto vocês sabem. Obrigado. Vereador Paulo Eduardo. Presidente, olha como é que ele é astuto e esperto. E acha que enquanto Gomes, pode dar uma rasteira no outro Gomes. Se fosse para falar isso, eu não teria dado. Rapaz, qual é a pesquisa? Qual é a pesquisa que você está fazendo? Que está falando Bolsonaro presidente, cara? Não, depois Douglas, depois você me passa essa pesquisa. Data Fogo? Ah, Data Povo. Ah, tá certo. Eu queria uma parte. Vereador, me permite uma parte? Enquanto eu rio, você fala. Muito, muito rapidamente. Muito rapidamente, nós sabemos muito bem o que está acontecendo hoje no Brasil. E acho que é papel da Câmara de Vereadores de Niterói fazer um esforço mínimo, porque, assim, não adianta a gente ficar gritando histericamente, a gente tem que... Não adianta. E, na verdade, essa... Presidente, eu queria que garantisse minha fala. Perfeitamente. Vereadora Verônica com a palavra. Obrigado, presidente. Então, presidente, o fato é que o que interessa de verdade é que o Brasil deixou de ser a 15ª economia de 2015 e passou da 6ª economia, da 6ª maior economia do mundo, para a 15ª economia do mundo nesse momento. O que importa de verdade é que a gente tem 33 milhões de brasileiros que hoje estão sentindo fome. O Brasil acabou de voltar para o mapa da fome e da miséria. A realidade é que nós temos milhões de brasileiros e de brasileiras que estão desempregados, que acordam todos os dias e que gostariam de ter a sua cidadania plena, o seu emprego, e não têm. O que importa de verdade é que a gente tem um ministro da Educação que rouba, que foi preso. A gente tem pastores saqueando os cofres do MEC.
A gente tem um presidente do Brasil que bota sigilo de 100 anos para não ser investigado. A gente tem um filho do presidente Bolsonaro comprando uma mansão de 6 milhões de reais. Quando que um deputado pode comprar mansão de 6 milhões de reais? Um deputado que ganha 22 mil reais por mês, um senador, vereadores, que não ganha nem 30 mil reais líquidos, comprando uma mansão de 6 milhões de reais. Então, é evidente, o governo Bolsonaro, senhor presidente, é o governo mais corrupto da história do Brasil. E em 2 de outubro vai dar Lula e vai dar PT. Chora na cama que é lugar quente, hein? Vereador Paulo Eduardo, como último orador de hoje. Não vamos fazer isso com... Ele se dirigiu, ele já foi recepcionado. Vereador Sabino, meu companheiro roqueiro, já foi recepcionado nessa casa com um tumulto danado. Logo no primeiro dia ele não sabia onde ele se escondia. Agora... Quase um mês. Hoje também. Aí agora que ele está se dirigindo para falar antes de mim, Vossa Excelência diz que é o último orador da noite, ainda tem... O pequeno expediente do Fabiano. Rapidinho. Eu não sou o presidente, obrigado, mas com o maior prazer ao meu companheiro roqueiro, eu concedo antecipadamente um tempo. Elegância de um grande roqueiro, né, representativo da nossa cidade, que tocou no Marajoara também, com certeza. Toquei no Marajoara, no Regatas, no Tamoio, isso. No Vila Laje. Eu queria só dizer da importância... da fala do governador, do vereador Fabiano, da valorização dos nossos clubes, é muito importante. O Marajoara, por exemplo... Falta de logística, vereador, não tem logística. Pois é, procuramos hoje na cultura algum lugar na Zona Norte para a criação de um centro cultural. Por que não o Marajoara? Preservar esses ambientes, esses locais... né, importante da cidade, eu acho que é de suma importância. Parabéns, Fabiano, pela fala. Obrigado, vereador Paulo Eduardo Gomes. Antes, já tem gente sextando na quarta-feira. Eu quero declarar... Vossa Excelência, pode me dar um minutinho? De novo? Por favor, com todo carinho que eu tenho. Claro, não precisa pedir favor. Vossa Excelência é botafoguense. Eu vou ficar até o final da sessão. Não estou sextando antecipadamente, como vários. Eu sempre fiquei, Vossa Excelência. Sim, sim. É que o projeto do 5 de julho tem um parecer da comissão aqui, oferido pela Comissão de Permanente Cultura. Então, pedi segunda votação, a gente votava na tarde de hoje ainda. Quebra de interdição. Do 5 de julho? Sim. Ah, já obtivemos. Eu peço a dispensa de interdício para que possamos votar em segunda discussão hoje essa matéria. Ok, em respeito. Só um minutinho, vereador. Indago ao plenário o pedido do vereador Fabiano. Colocarei em segunda votação o projeto de lei 96 que dispõe sobre o tomamento material e imaterial do clube combinado 5 de julho. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovada a matéria. Vereador Paulo, com a palavra. Bom, vereador. Deixa eu tentar organizar a minha cabeça. Em primeiro lugar, uma coisa que eu vou ter que discutir em público, porque não adianta discutirmos determinados procedimentos de convivência entre nós e eles serem desconsiderados. Um deles, primeiro... O nome social não é nenhum favor. O vereador Douglas, que tem um monte de defeito, tem alguns poucos méritos, mas tem um monte de defeito. Não tem sentido se trouxer a claque dele para cá na hora... Sim, mas eu estou me comunicando com ele, não é com vocês. Eu estou me comunicando com ele. Olha só, eu estou me comunicando com o vereador Douglas Gomes, que é parlamentar com voto de vocês,
que tem pleno direito de contestar o que eu coloco no microfone, no outro microfone, sem precisar da ajuda de vocês. Ele tem competência para isso. Independente, eu não vou trazer um monte de gente para cá para ficar fazendo disputa de plateia. Eu tenho maior respeito à população. Claro, eu também. Não, eu tenho maior respeito à população. Mesmo. Continue, Paulo. Pois é. A sua torcida animada acha que você não tem capacidade de dialogar comigo no microfone. Não, não é torcida organizada, o que que é? Eu estou me dirigindo ao vereador Douglas, com quem tem convergências e divergências, e dialogo com ele na sala da presidência, dialogo com ele. Agora, se vocês acharem que isso daqui é Maracanã... Respeita-me falando, ficando quieto, mal educado, por favor. Você é um eleitor mal educado, todos mal educados. Vem aqui à audiência pública e fale o que você está querendo. Vem à audiência pública. Você é eleitor do Douglas, qual é o problema? Cada um escolhe o seu eleitor. E você está calado aí por quê? Fica calado. Por favor. Eu estou dialogando com o Douglas. Por favor. Você deve se dirigir às pessoas que estão ali para dizer que você tem capacidade de dialogar comigo. Cambada de pessoas mal educadas. Mal educadas. Nós não temos nenhuma discussão no plano da divergência e da convergência com o vereador Douglas, seja na sala da presidência, seja no plenário. Vereador Douglas, e tampouco eu, precisamos de porta-vozes e de torcida para ficar vaiando ou aplaudindo. Mal educados. Vocês são mal educados. Presidente. Mal educado. Cala a boca. Presidente. Cala a boca. Vereador, professor. Não pode mandar o povo calar a boca. Olha. Cala a boca. Não pode, presidente. Sim, pode. Não, claro, pode. Não pode. Vossa Excelência está se excedendo. Claro que eu posso. Cabe o presidente controlar a sessão. Claro que eu posso. Não pode. Não claro pode, mano. Como eu não posso mandar Vossa Excelência calar a boca? Eles estão impedindo. Não. Eles estão impedindo que eu fale. Vossa Excelência não pode mandar ninguém calar a boca. Você prefere o quê? Tirá-los da galeria? Vossa Excelência tem que se reportar ao presidente. Cabe o presidente se reportar com a plateia. Não, não. Diga a eles cabe o presidente que eles se comportem enquanto cidadão, que tem o direito, é claro, mas que respeitem o direito do parlamentar de estar exercendo o seu mandato. Perfeita, Vossa Excelência. Mas avise para eles. E diga para eles que não admitirá nenhuma outra manifestação. Essa discussão. Gente, por gentileza, o vereador tem o direito no parlamento, como vocês têm o direito de vir à casa também. Ninguém vai tirar o direito de vocês. Mas eu peço a vocês, com todo carinho, hoje é um dia muito triste na cidade, peço um pouco de compreensão. Por favor, vereador, eu quero pedir, só um minutinho, eu não costumo sair da sessão, eu tenho um compromisso agora, às 16 horas. Mas é difícil. Sim, a sessão é até às 17. Paulo, se o presidente dá o exemplo de sair antes do final da sessão... Eu estou saindo com um compromisso, infelizmente, com relação ao tema de hoje, vou pedir ao vereador Leandro Portugal que assuma aqui a presidência. Segundo o presidente está aí, ó. Paulo, vereador Paulo Eduardo, com a palavra. Rapaz, é impressionante. Eu não estou criticando quem grita ou quem fica de maneira articulada, mas eu acho que cabe ao vereador Douglas Gomes, que é legitimamente vereador nessa cidade, falar para as pessoas que o acompanham e que o defendem
que isso daqui é um ambiente parlamentar, que tem... Não, o presidente não vai encerrar a sessão, não. O presidente não vai encerrar a sessão. E outra coisa, pessoal, por 70 anos de idade, tendo enfrentado a ditadura militar, coisa que nenhum de vocês fez, não estou nem aí para vocês, pessoal, numa boa, numa boa. Eu apenas lastimo... Eu peço que o presidente, em exercício, garanta o meu direito de falar. Só vou começar... Pessoal, por favor, vamos garantir o... Só vou começar a minha intervenção se tiver silêncio. Por favor, vereador, vamos lá. Se tiver silêncio. Para concluir, vereador. Não dá para discutir nada com seriedade, não dá para ficar rindo, Emanuel, porque isso é muito sério. Na hora que ela vê um membro da mesa rindo dessa balbúrdia, os caras ficam incentivados a continuar na balbúrdia. Por favor, vereador, vamos lá. O pessoal já está em silêncio. Nós vamos ter vários momentos para discutir quem é ladrão ou quem não é ladrão. Vamos ter vários momentos. Vamos ter vários momentos. O interessante é que a justiça que condena uns, que é a mesma justiça que absorve os mesmos, quando convém é considerado que ela vale, quando não convém ela não vale. O juiz ladrão Moro está desmoralizado na justiça desse país, considerado suspeito pelo que fez ao longo do tempo. E eu não vim aqui nunca para discutir que o juiz Moro é um juiz ladrão, que fez todas as maracutaias junto com o Delanhol para levar a cadeia e impedir uma disputa em 2018. Mas é a vida. O Supremo Tribunal Federal inocentou aqueles que você chama de ladrão. O que eu lamento, presidente, vai garantir a minha fala ou não? Por favor. Não, tem que garantir por bem ou por... Pessoal. Tem que garantir, de qualquer maneira. Vamos dar o direito parlamentar aqui fazer uso da fala. Vereador Leandro, saudar a nossa querida vereadora Valquíria, que está aí no plenário com a gente. Ah, sim. Por favor, vereador Paulo. Paulo então nós vamos ter... vários momentos para fazer essa discussão. E essa discussão há de ser feita sem que a gente obrigatoriamente tenha perturbações ao andamento das discussões na Câmara. Isso vai ser feito em outro momento. Aliás, vai ser feito durante o processo eleitoral, em que os candidatos à presidência da República estarão se expondo à população e nós vamos verificar quem tem mais voto e quem tem credibilidade para ganhar a presidência da República. Não está sendo garantida a minha palavra. Por favor. Está aqui grafia registrar a presença do vereador Renato Carriello. Bom, então nós vamos ter momento para fazer essa discussão. Alguém está me chamando de bandido? Não, alguém está me chamando de bandido e assina embaixo? Oh, engraçadinha, põe no papel que eu sou bandido. Põe no papel, eu vou virar como regimento, vou falar para o presidente... e peço à segurança que verifique quem do plenário eventualmente me chamar de bandido, mau caráter ou ladrão. Por favor, segurança, vai verificar quem está me acusando de bandido ou ladrão. Pessoal, por favor, vamos garantir a ordem. Não aqui, é favor, pessoal, é dever. Vamos garantir a ordem. É dever. Pra nós prosseguir, estamos aqui para trabalhar, eu estou querendo trabalhar também. Vereador Fabiano quer falar também. Não, ele vai falar depois. Eu estou aqui um tempão para falar. Vamos prosseguir.
O vereador Carriero também quer fazer uso da palavra. Pessoal, senão a gente não termina aqui hoje. Vamos lá, vereador Paulo Eduardo com a palavra. Não tem problema não terminar, porque a sessão é até às 5, pode ser prorrogada. Sem problema. Então, a primeira coisa que eu gostaria de deixar registrado, independente do conteúdo das polêmicas, é que eu continuo considerando... na minha opinião, e eu continuo repetindo isso, e o Douglas sabe disso, eu posso não concordar com absolutamente nada que o Douglas faça ou pense, mas eu vou respeitar até o final da minha vida o direito dele de expressar e defender as suas ideias, quaisquer que sejam elas. E ele sabe muito bem os vários momentos em que, apesar de muita gente ser contrária ao comportamento dele, eu defendi o seu direito, inclusive o direito de ter um requerimento de informação que a mesa diretora e a maioria se nega a aprovar, em que ele pede informações sobre a Musa. Ele sabe muito bem, ele sabe muito bem que eu respeito o direito dele de ser vereador, tal qual eu fui vereador, independente de ter sido numa história da cidade, o vereador mais votado dessa cidade. Não faz diferença nenhuma. Ela só deveria acarretar em quem chegou no outro dia na política o mínimo de respeito. Um respeito compatível com o respeito que eu tenho pelo vereador Douglas, apesar de não concordar com as ideias dele. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, eu quero registrar mais uma vez o repúdio, a amorosidade com que a Secretaria, a Fundação Municipal de Educação está dando tratamento à ocupação dos postos de professor de apoio que possibilitaria que, por exemplo, essa denúncia que veio do Colégio Levi Carneiro, ali na região do Sapê, não acontecesse. Um aluno autista que já tem dificuldades de sociabilizar, de viver em sociedade no ambiente escolar ou em qualquer outro ambiente, está acostumado com os seus colegas e os seus professores numa determinada escola e, por não ter professor de apoio, a Fundação tende a querer mudá-lo para outra escola. É inadmissível que isso aconteça e nós precisamos repudiar a falta de sensibilidade, Fabiano, e também apoiar que se acelerem as contratações dos professores de apoio na rede pública de Niterói. Esse é o segundo ponto. O terceiro ponto é sobre a audiência pública que nós fizemos no dia de ontem, que teve a coordenação minha, foi proposta por mim, pelo Daniel e pelo Dado, e que teve a participação do Jonathan, o Dado não, porque está com Covid, se eu não me engano, e o Daniel. Nós fizemos um convite às autoridades da Secretaria de Urbanismo, Trânsito e Transporte, fizemos um convite. Fizemos um convite ao presidente Nanit Trans. Fizemos um convite ao subsecretário Murilo. Fizemos um convite ao Renato Barandier. E nenhum deles veio. Fizemos um convite. Quero discutir com os demais vereadores a necessidade de nós fazermos uma convocação. Porque não dá para as atitudes que contrariam todo o controle social, que impedem que o secretário Renato Barandier, por portaria, mude itinerários de linhas, independentemente da quantidade de linhas que tiveram itinerário modificado, não dá para o secretário Barandier, com uma portaria, mudar itinerários. E pior, na área que você atua, vereador Renato Carriero, várias pessoas reclamando porque tiveram que conviver com a eliminação de algumas linhas e o governo dando a desculpa de que elas poderiam fazer baldeação ou na Alameda ou na Roberto Silveira, desde que elas tenham um bilhete único municipal. E em nenhum momento
se manifestaram de que maneira, com um prazo de carência até para garantir o bilhete único municipal dessa população, implantaram a mudança e o vereador Dado mandou. O vereador Dado se dirigiu a Roberto Silveira, Caiello, e fotografou um 62 abarrotado de gente na tal baldeação da Roberto Silveira. Que eles tenham mudado... Com a parte, vereador. Quem é? Claro, Dado. Vereador Dado. Pois não. É, na verdade, a foto que eu encaminhei a Vossa Excelência foi feita pela minha irmã, que é usuária diariamente da linha 62B. E, obviamente, com a retirada da linha 62A Caramujo, piorou muito, né? A linha 62B, que serve Santa Bárbara Charitas, que cruza praticamente todo o município, né? Zona Norte, Centro, Zona Sul, até a entrada de Jurujuba, já não estava atendendo a demanda de passageiros. Com a retirada da linha 62A do Caramujo, piorou bastante os usuários aqui da nossa região. Muito obrigado. Nada. Eu mostrei a foto durante a audiência de ontem, vereador Dado, como se fosse sua, porque foi a partir do WhatsApp do vereador que eu recebi as imagens. Não, foi eu que encaminhei. Exatamente. Então, entendeu? Mas essa foto encaminhada que nós mostramos na audiência de ontem é mais um exemplo de como as soluções adotadas ou definidas em gabinete, com ar-condicionado, que não vão no chão da parada de ônibus verificar quais são os reflexos causados na população, porque são tomadas autoritariamente, como se eles fossem os senhores da razão do que é certo ou que é errado. Em nenhum momento nós estamos reclamando ou questionando uma mudança na Oceânica 3, que em vez de descer pela Roberto Silveira em direção no sentido centro, ela passa a passar pela Praia de Caraí. Isso não altera nada, a não ser abrir uma possibilidade aos moradores de Caraí de pegar a OC3. Mas quando você elimina linhas que afetam diretamente, e em especial, Dado, Caiello, que é da sua região, as mudanças afetam diretamente a vida, Fabiano, em especial dos moradores da Zona Norte. Caiello, são os moradores da Zona Norte. As mudanças, sem questionar a população... Vereador. Sim. A linha 54, que faz Sapê, Piratininga, também foi alterado o seu horário, tá? Sim, sim. Isso vai prejudicar muito, que ela, na verdade, o ponto final da 54 é aqui em frente ao Busto de Santa Bárbara. Sim, eu sei. Então faz uma ligação importante, tá, dos trabalhadores que vão para a região oceânica. Sim. Entendeu? Tudo bem que é uma linha que não tinha uma quantidade boa de ônibus, mas nessa mexida de horário vai piorar bastante. Exatamente. Agora, o que tem, fazendo um resumo da conduta que nós analisamos ontem, e diante da ausência, diante do convite, a ausência das autoridades de trânsito da cidade, a começar pelo secretário Barandier, que é o Urbanismo e Mobilidade, passando pelo presidente da NIT Trans e pelo subsecretário Murilo. Não dá para mudanças dessa natureza, Fabiano, que interfere, isso está previsto em lei federal. Está previsto em lei federal, está previsto no plano diretor que mudanças desse tipo têm que ser consultada a população. Não dá para alguém no gabinete com ar-condicionado definir a interrupção de uma determinada linha, a alteração de itinerário, sem discutir, Caiello, com as pessoas que são diretamente afetadas. Então, não dá. Essa é a discussão. Como o secretário Renato Barandier insiste em desconsiderar a população e a necessidade de ouvir a população, e como não vale apenas um simples convite, nós queremos propor, vamos propor isso na próxima reunião, provavelmente não teremos recesso, que nós tenhamos a convocação dessas autoridades para que eles saibam e possam ouvir a população sobre a necessidade de ouvir a população sobre as coisas.
O último ponto, antes da gente ouvir, para quem não sextou ainda, né? Antes de nós ouvirmos no pequeno expediente o vereador Fabiano, nós criamos nessa casa, com o apoio enorme de vários vereadores, nós criamos uma comissão especial para analisar a situação do quintal dos pescadores em Itaipu. Fizemos já uma primeira reunião com a participação de vários vereadores, uma primeira reunião dessa comissão especial, e dessa comissão algumas deliberações saíram. Uma delas é a elaboração, primeira ata que foi feita. Essa ata será encaminhada, devidamente encaminhada, à juíza da causa. Vamos fazer o encaminhamento ao Ministério Público e vamos encaminhar, Paulo Velasco, vamos encaminhar a loja maçônica que está reivindicando e que ganhou o direito à propriedade, reintegração de posse, para que nós possamos abrir um diálogo, Fabiano. E esse diálogo tem uma única motivação. Não é questionar algo que transitou em julgado, que é a propriedade no território da Casa Maçônica, mas é discutir de que maneira nós conseguimos fazer uma mitigação entre um direito à propriedade de uma loja maçônica e a preservação do ambiente cultural da reserva extrativista de Itaipu e do tombamento material e imaterial da pesca artesanal de Itaipu, que nós possamos manter um espaço naquele atual quintal dos pescadores de Itaipu, para que a tradição daquela comunidade, que passa por conserto de barcos de pesca, que passa por confecção de rede de pesca, possa se manter. Não adianta nós termos uma pesca artesanal tombada de Itaipu, que existe desde que os índios, os povos originários, existiam aqui, e eles ocupavam toda aquela região, e a região da orla, da região oceânica, tanto Piratininga, onde tinha o sambaqui, quanto em Itaipu. A preservação dessa cultura só se dá se você tiver um espaço que marca no território a existência da cultura. Não adianta eu querer defender culturalmente o que representa para nós a Janete Costa, ali no Ingá, se eu não tiver um espaço físico em que aquilo que significou Janete Costa e o que significa o Solado Jambeiro para a cultura dessa cidade, se nós destruirmos ou eliminarmos esses espaços. Então, eu queria deixar claro que nós fizemos a primeira reunião, vamos adotar algumas providências de encaminhamento junto à loja maçônica, no sentido de abertura de diálogo, vamos fazer uma discussão com a juíza da causa e vamos fazer o que é mais importante, e aí entra de novo o urbanismo. Nós vamos fazer uma discussão com o urbanismo, porque aquelas casas dos pescadores existem há mais de 100 anos. E num determinado ano, se eu não me engano, 2017, aí tem que ver de cabeça no processo, o urbanismo definiu um novo plano de arruamento que desconsidera as casas centenárias, que são de famílias de pescadores. Então, uma outra frente de discussão vai ser com o urbanismo, porque não adianta a gente preservar, culturalmente falando, o quintal dos pescadores, não adianta nós preservarmos as casas se parte dessas casas serão cortadas porque algum burocrata do urbanismo fez um novo traçado de rua que corta boa parte das casas dos pescadores que têm e que moram naquele lugar há mais de 100 anos. Então, eu queria dar conta dessas atividades e, sinceramente, nós vamos ter que fazer uma discussão, Fabiano. Fabiano e Renato Careiro, nós vamos ter que fazer uma discussão novamente no Colégio de Líderes sobre a relação que os vereadores têm que manter entre si no plenário. Com certeza. Não dá
Não dá para que, com problemas que a cidade tem que discutir, agora não tem galeria mais. Agora não tem mais galeria. Porque acabou a necessidade de gritar ou de vaiar. O que não dá é para determinadas polêmicas que estão sendo resolvidas, inclusive no âmbito da justiça. Eu não vou me meter aqui em decisão judicial. Eu acho que alguém que foi agredido e que foi acusado e que teve uma sentença, há de ter os espaços para recurso. E com certeza vai recorrer. O que não dá, entretanto, diante de uma resolução que tem nessa casa, de que seja respeitado o nome social, é o vereador Velasco, é o vereador Paulo Eduardo, é o vereador Renato Cariello, é a vereadora Bene, tem um direito definido e garantido pelo Supremo. Nós não queremos mais fazer essa discussão no plenário. Nós não queremos que coisas dessa natureza voltem a acontecer, porque dão toda a tônica de uma discussão calorosa que nos impede, inclusive, de dar continuidade aos problemas da cidade que nós temos que discutir através dos projetos de lei, dos projetos de resolução. Então, eu queria deixar claro que, novamente, nós vamos ter que definir entre nós uma relação entre os vereadores. Ninguém é proibido de defender as suas teses, ninguém é proibido de defender as suas ideias, mas a gente tem que fazer isso concordando ou divergindo, nós temos que fazer isso segundo os marcos do decoro parlamentar e do que é definido como conduta no parlamento. Se nós não fizermos isso, nós vamos ter, e mais uma vez aconteceu hoje, a repetição. Não estou tomando partido de Bene ou de Douglas, apesar de eu achar que Bene exerceu o direito dela de questionar na justiça e obteve uma punição, uma sentença favorável. Não estou entrando no mérito, que eu estou dizendo é o seguinte: o fórum para se discutir isso não é no parlamento. O parlamento é para discutir ideias. E o que briga aqui são as ideias, não são as pessoas. Não tem briga de pessoas, tem briga de ideias. E para isso, cada um que pense diferente tem um microfone de um lado e tem um microfone do outro para poder expor as diferenças. Obrigado, Paulo, presidente. Uma parte. Sim, claro. Primeiro, me solidarizar com Vossa Excelência, com os vereadores que na data de ontem presidiram a audiência pública, cujo tema seria a questão das mudanças de itinerários na cidade de Niterói, dizer para Vossa Excelência que esse parlamento tem que convocar ou até mesmo convidar os integrantes do governo para que possam dar esclarecimentos aos conjuntos de vereadores e também à população. É muito importante a participação do governo para que a gente possa cada vez mais atender as demandas da população, sair em defesa também do Murilo, atualmente ocupando o cargo de subsecretário de transporte na cidade de Niterói, uma pessoa muito solícita que recentemente não só respondeu um requerimento de informações no qual eu sou o autor, onde mudou-se o itinerário da linha 67 que faz Cova da Onça. Muito importante a gente trazer à baila essa discussão para que a população possa ser sempre beneficiada com um transporte justo, um transporte eficiente e realmente um transporte que atenda a demanda da população. Dizer aqui, Paulo Eduardo Gomes, que estou totalmente apoiando a sua iniciativa de inicialmente convidar os integrantes do governo para que a gente possa debater isso no conjunto de líderes ou até mesmo de uma forma apartada com alguns vereadores que se importam com o tema. Inicialmente, presidente, me reportar ao vereador Dr. Paulo Velasco e dizer a todos na data de hoje que a cidade de Niterói amanheceu muito triste com a perda prematura do pequeno Lorenzo, um menino que eu vi caminhar nos corredores dessa Câmara junto com o seu pai, o ex-vereador Wildo Ricardo, mais uma vítima da violência no trânsito e que nos deixou completamente consternado. Certamente o céu estará hoje
coberto de anjos, para que possa receber esse grande anjo, o Lorenzo, que partiu dessa forma. A minha total solidariedade aos pais, o Wilde Ricardo, a sua mãe Paula, aos seus familiares e amigos e à população da nossa cidade. Dizer também, presidente, fazer uma homenagem póstuma na data de hoje ao cabo da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, morador do município de São Gonçalo, que trabalhava no 12º Batalhão, defendendo a vida dos nossos munícipes e hoje, infelizmente, ele mancha o solo da nossa cidade com o seu sangue. Perdeu a sua vida num combate na área da Engenhoca, mais precisamente na comunidade do Marítimo. Dizer, presidente, que o cabo PM... Gomes, Vinícius Gomes da Silva, será sepultado amanhã na sua cidade de São Gonçalo. E gostaria, nesse momento, presidente, pedir um minuto de silêncio para o policial militar Gomes e também para o nosso pequeno Lorenzo. Presidente, ainda continuando pela ordem, gostaria de pedir a Vossa Excelência e ouvido do outro plenário que coloque para ser analisado na data de hoje, lido na data de hoje, o requerimento de informações endereçado ao secretário de Ciência e Tecnologia, solicitando informações a respeito da suspensão das atividades realizadas na Plataforma Urbana Digital da Educação, no bairro da Engenhoca. Pois não. Requerimento 55/2022. Informações. Assunto. Autor, Renato Ferreira de Oliveira Careiro. Data, 25/4/22. Requer ao Poder Executivo Municipal informações sobre a suspensão das atividades da Plataforma Urbana Digital da Engenhoca. Para matéria em votação, vereadores que aprovam, permaneça como estão. Aprovado. Presidente, fazer uso do meu pequeno expediente. Presidente, em exercício dessa nobre casa, vereador Paulo Velasco Gonçalves, meu segundo parente. Vice-presidente. Então, eu queria pontuar três assuntos nessa tarde, sendo esses assuntos que eu tenho falado aqui nesse plenário. O primeiro diz respeito à audiência pública que eu estive participando na Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro, motivada pelo nobre deputado federal Paulo Ramos, com relação à Enel. Naquela ocasião, foi dito que a sede da companhia Enel foi transferida de Niterói para o Rio, e do Rio já está no estado de São Paulo. Os italianos já levaram essa empresa para São Paulo, a sua sede. E aí eu pude fazer uso da fala, lá estava o nosso querido Binho, que agora é secretário regional da região oceânica, estávamos representando Niterói, a secretária Deise também participou, e está aqui a matéria. Prédio da antiga Enel
tem destino incerto. O que, que ficou de certo para Niterói? Você, meu amigo, minha amiga de Niterói, o que ficou de certo foi uma agência ínfima, pequena, na esquina da Amaral Peixoto com a Rio Branco, impossível de atender os 517 mil habitantes. Você que precisa de uma orientação, uma segunda via, um processo para dar entrada na Enel, você fica do lado de fora, aguardando no sol e na chuva, ou é remetido para o atendimento digital. Na minha fala, nessa audiência pública, eu reiterei que em 2026 esse contrato não pode ser renovado. Essa empresa tem que ser inabilitada para participar do próximo certame. E que outras empresas do setor de energia ganhem esse espaço que é hoje muito mal provido por essa empresa, que, detalhe, só foi uma única vez multada pela ANEEL no ano de 2017, em 17 milhões, valor esse que não foi pago porque eles estão com recurso no STJ. Fica aqui o meu repúdio a essa companhia, aonde, com desprezo total ao habitante de Niterói, descumprindo um TAC de 2016, de podas de árvores na em postes que tenham higienização. Infelizmente, a ANEEL é omissa, não cumpre o seu papel fiscalizador e nós pagamos por isso. A agência da Enel, na Amaral Peixoto, é uma vergonha, nos mesmos moldes da agência da Águas de Niterói. Quero pegar agora... Claro que eu dou uma parte, vereador Dado. Desejo a sua melhora rápida. Amanhã estarei aí. Vereador, sobre a concessionária Enel, o que ela faz com nós, contribuintes e consumidores aqui de energia da Zona Norte, é uma tremenda covardia. Né? Nós ficamos aqui 2, 3, 4 dias sem luz, em várias regiões, não só Santa Bárbara, Caramuz, Morro do Castro, Baldeador, Maria Paula, são bairros que têm muita árvore. A maioria dessas árvores já em contato com a rede alta, né? Pelo nosso gabinete, oficializamos a Enel várias vezes e a resposta é a mesma. Jogam tudo para cima da prefeitura, pedindo que o órgão responsável da prefeitura entre em contato com a Enel. Tá? Isso, eles ganham tempo, só que quem sofre somos nós. O valor altíssimo da energia, ok? Ou a prestação de serviço péssimo, pior qualidade hoje de concessionária para mim é a Enel. Então eu peço aí aos queridos edis, a gente forme uma comissão, o que for, já que Vossa Excelência e o ex-vereador, agora secretário regional, Big Guimarães participaram lá da audiência, na Alerj, para ver se a gente toma uma posição, mas uma posição firme contra essa concessionária. Não dá mais para sustentar essa empresa prestando serviço aos municípios. Vereador Dados, para o seu conhecimento e para a surpresa de alguns, a ANEEL, que participou da audiência pública, disse que a Enel está melhorando a cada ano o seu atendimento. É uma vergonha, porque esse pessoal não deve morar na região que é assistida pela Enel, né? A pessoa entrou no videoconferência, certamente devia estar em Brasília, e disse, os indicadores da Enel estão cada ano melhor. Então, vereador, não se assombre, é difícil, essas agências reguladoras só servem para empregar indicação política. Nada mais faz, é só pegar o quadro dela e observar e verás. De cada 100 funcionários, 5 têm concurso, 95 são indicações políticas. E esses presidentes dessas agências, quando eles saem das agências, eles vão trabalhar onde? Nessas empresas. Então fica difícil. Quero dizer, e aí, presidente, em exercício, se Vossa Excelência quer a palavra, vou concedê-lo. Envia moção de aplauso a Pedro Fuentes, pela sua luta contra as ditaduras militares na Argentina e em toda a América Latina. Autor, Paulo Eduardo Gomes. Vereadores que aprovam, permaneça como estão. Aprovado.
O número? 606. O presidente é eclético. Obrigado. Ele mexe com a Argentina, na hora que ele está falando do Brasil, está tudo certo. Mas Vossa Excelência pode. Eu sou Gonçalves, né? É, Vossa Excelência pode tudo. O Estatuto do Idoso te garante essa prerrogativa. Bem, eu queria apresentar uma outra matéria aqui, ó. Polícia Federal faz uma ação na cidade de Niterói ontem para tirar do mercado notas falsas. Nós temos sido vítimas, nós que temos lojas em Niterói, vítimas permanentes desse golpe. Notas de 200 e notas de 100 aos montes, vereador Renato. E ontem a Polícia Federal foi para as ruas e prendeu uma pessoa, dois estão foragidos, para estancar essa enxurrada de notas falsas de 100 reais e de 200 reais. Detalhe, a nota de 200 reais, a cópia está sendo feita no papel da nota de 2, que é o papel oficial, é algo de profissional, é muito difícil de ser identificado ao olho humano. Você olha, tem as marcas d'água, você só consegue distinguir se você tiver umas 10 notas verdadeiras e essa nota falsa. Aí no manuseio do papel ou no tamanho da borda da nota você vai identificar. Como são poucas notas de 200 em circulação e também as de 100, esses miliantes, vagabundos que estão dando golpe na praça de Niterói, principalmente no comércio, e tem pego muito idosos. Isso tem que acabar. E eu quero parabenizar aqui a Polícia Federal, a delegacia aqui de Niterói, que ontem fez um trabalho brilhante. Esperamos definitivamente que isso acabe, porque está difícil, presidente. Por fim, eu quero pegar um outro assunto. Está aqui também na reportagem. O jornal está repleto de matéria importante. Jornal A Tribuna, quero aqui mandar um abraço para o meu querido Jordão Amora. O jornal está uma delícia, está pontuando assuntos do nosso dia a dia. Parabéns, doutor Jordão Amora, grande jornalista da nossa cidade, o seu filho, Dandan. A matéria diz o seguinte, foi o Vitor Dávila que fez. Medo de se tornar vítima contribui para a subnotificação de crimes, diz especialista. Eu falei aqui na última sessão do mês de maio, quando participei, ouvi as apresentações dos Conselhos de Segurança dos números do INSPE. Está aqui, ó, um especialista da UF falando, subnotificação. Eu estive sexta-feira, feriado de São João, fui trabalhar. Visitei colegas, amigos, eleitores do bairro de Fátima, aqui no centro. Presidente, assalto de montão, as câmeras pegando cracudos, furtando portão das casas, não estão mais roubando, nem furtando as casas não, estão levando o portão, vereador Renato. É uma total certeza de impunidade. E eu peguei as imagens que foram colhidas da casa de um morador e coloquei no grupo de segurança de Niterói, pedindo providências. Assaltos a idosos, a senhoras, às meninas jovens, principalmente celulares, e essas pessoas não estão notificando, porque chegam para fazer a denúncia da notificação, são desaconselhadas. E aí, graças a Deus, eu vou dar a parte. Está aqui, ó, quem está falando agora é um especialista da UF, o professor, o nome dele é Ricardo, deixa eu pegar aqui quem está falando isso, deixa eu achar o nome dele aqui, já vou lhe dar a parte, deixa eu só achar aqui o nome dele, para que a gente fale com autoridade. Erivelton Alain Lopes, da Universidade Federal Fluminense. Está aqui. Ó, vereador Dado, concedo-lhe a parte. Vereador, nós estamos sofrendo essa onda de violência aqui na nossa região também. De 15 dias para cá, o que aumentou de número de assaltos
a transeuntes, a trabalhadores que saem daqui às 5h30, 5h30 da manhã, né? É muito grande. Perseguição a alunas e alunos que chegam no bairro para... Está falhando aí, dado. São carros que perseguem, ameaçam, tá? E ameaçam aqui os nossos moradores e transeuntes. Marquei uma reunião. Tá me ouvindo? Perfeitamente. Alô? Eu marquei uma reunião para o próximo dia 5, terça-feira, às 15 horas, com o comandante da 3ª Companhia, no Horto, Tenente Alrage. A reunião vai ser aqui no bairro Santa Bárbara. Estou convocando moradores, comerciantes, entidades civis para participar dessa reunião, porque nós estamos sofrendo muito com essa onda de assalto. Detalhe, nós nunca tivemos em Santa Bárbara, na nossa região, Niterói presente. Ok? Tentei, conversei com, na época com o Gilson Chagas, não consegui. Fui ao 12º, falei com o comandante na época, Silvio Guerra, não consegui. Agora, quando virou segurança presente, entrei em contato com o vereador Daniel Marques, que tem ligação ao governo do estado. Fomos ao secretário de governo, Rafael Thompson. Não conseguimos também a ampliação de segurança presente para a nossa região. Ok? O coronel, o major Clima, que é o responsável pela segurança presente no nosso município, me passou o seguinte numa reunião que nós fizemos na Sala Magaldi. O segurança presente vai até o Getulinho, no Fonseca. Meu amigo, nós somos um bairro limita com São Gonçalo, nós estamos cercados de comunidade, um bairro nosso tem 25, 26 ruas, não tem barricada, não tem boca de fumo, não tem milícia. Precisamos, sim, de segurança do governo. Nós precisamos do apoio do governo estadual, do governo municipal, de quem for. Quem está resolvendo os problemas aqui, agora nos últimos 10, 15 dias, dando um apoio, é o tenente Alrage. Mas eu sei que o cobertor dele é curto. O vereador Carreiro pode falar sobre isso com propriedade. Nós precisamos de mais atenção da segurança em nossa região. É usuário de droga na porta de colégio municipal, estica ali. Então, precisamos dar atenção não só do governo do estado, que hoje só temos apoio via tenente Orrage, precisamos da ampliação do segurança presente para a nossa região. E espero que, depois dessa reunião, na terça-feira, dia 5, às 15 horas, no Centro Cultural, aqui no centro de Santa Bárbara, tenhamos uma posição satisfatória para os moradores. Estamos tendo também roubo à residência. Tá? Essa noite tivemos 3 a 4 roubos à residência, invasão. Entendeu? Precisamos dar atenção para ontem da segurança pública. Muito obrigado, vereador. Sim. Quer uma parte, vereador? Sim. Primeiro, parabenizar a Vossa Excelência por trazer essa discussão no parlamento. Parabenizar também o nosso presidente da Comissão de Segurança Pública, que tem se debruçado muito sobre esse tema na nossa cidade. Primeiro dizer para Vossas Excelências, o que afasta o bandido é o policial na rua. E hoje, realmente, a gente tem um grande problema, que é a falta do efetivo policial para poder prover o policiamento em nossa cidade. A boa notícia que eu trago para todos na data de hoje é o prefeito Axel Grael assinou na data de ontem o termo de cooperação para que a gente possa retornar o Programa Estadual de Integração na Segurança Pública. O PROEJ. PROEJ. Vocês verão novamente aqueles policiais militares com braceletes vermelhos, as viaturas caracterizadas com o símbolo da Prefeitura Municipal de Niterói, ampliando o policiamento em nossa cidade. E aí, Fabiano, eu falo da importância das vítimas desses crimes contra o patrimônio fazerem um registro na delegacia. A gente hoje também tem um registro online para que as autoridades que compõem o sistema de segurança pública
possam, através da mancha criminal, envidar esforços para poder prover o policiamento naquela região. Então, eu gostaria de me solidarizar, Vossa Excelência, e dizer da necessidade da realização do registro policial para que a gente possa, cada vez mais, diminuir os indicadores de criminalidade da nossa cidade. Hoje a gente vê o Coronel Carmo se esforçando para fazer um brilhante trabalho na cidade de Niterói. Os índices, por incrível que pareça, estão diminuindo, reduzindo os indicadores de criminalidade, mas a gente também tem os casos de subnotificação. E é importante que a população de Niterói, as vítimas de violência, ainda mais quando se diz respeito ao crime contra o patrimônio, façam o registro de ocorrência para que a gente possa prover o policiamento para as regiões onde haja necessidade de reforço policial. Vossa Excelência está de parabéns e Vossa Excelência sempre trazendo vários debates nesse parlamento que certamente irá contribuir no bem-estar da população. Obrigado, vereador Renato. Vereador, só parte, concluindo. Vereador, uma parte. Uma parte, por favor. A parte lhe é concedida. Obrigado, meu amigo. Vereador Renato Carilho, espero que dessa vez o PROEJ chegue em nossa região. Entendeu? Porque não somos atendidos também pelo PROEJ. O problema nosso aqui é que a gente fica à mercê da bandidagem, cara. Infelizmente. Sabe? Eu tenho uma resposta da Secretaria Estadual de Polícia Militar. Essa resposta foi do ano passado, que o nosso bairro é uma área conflagrada, cercada de complexo tal, complexo tal, complexo tal. Cara, eu não tenho culpa, nenhum morador tem culpa que nós moramos num bairro que é cercado por complexo. O problema é a gente manter Santa Bárbara e nossa região com a tranquilidade que sempre foi, e até é citada como uma cidade do interior, pô. É isso que nós precisamos, da atenção do governo do Estado, do 12º, da CEPAP, o que for. O que nós precisamos no momento é a atenção da nossa autoridade da área de segurança. A população já não aguenta mais ser assaltada de 5 da manhã a 2 da manhã. Sai para trabalhar, ou quando volta, ou quando está chegando nas escolas. É isso que nós precisamos. Vereador Dado, esse detalhe que Vossa Excelência colocou não é exclusividade hoje de Santa Bárbara. Bairro de Fátima, aqui no centro. Relato das pessoas, o Niterói presente, tinha uma patrulha ali na Pastor Manuel Avelino de Souza, tinha ronda dentro do bairro circulando e isso impedia cracudos miliantes. Hoje não tem mais nada, nada. Hoje também, vereador Renato, queria até destacar, pela manhã fui surpreendido com algumas imagens, algumas fotos de uma ação da PM ali no bairro da Engenhoca. Fiquei um pouco apreensivo, tem muitas pessoas conhecidas que moram ali, mas vi, né, me pareceu, pelas imagens, que é a rua João Brasil, talvez foi o que foi mostrado, e a polícia, ela precisa exercer o seu papel. É fato, a gente não pode questionar que a polícia está fazendo o seu papel, é isso que nós queremos. A gente quer que a polícia faça o seu papel. Então, quando a gente vem aqui cobrar do órgão público, é porque a gente quer ter paz. A gente não quer negar o papel da PM, não. A gente quer ter uma sensação de segurança e apoiarmos o governo no que for capaz. Então, quero parabenizar a ação do prefeito Axe, que renovou o PROEJ. E detalhe, destacar que ontem, quero registrar aqui, ó, pauta, Niterói, ontem, dentre os 5.565 municípios desse país, Niterói foi eleita a cidade empreendedora do Brasil no ano 2021. A ação executada pelo Poder Público Municipal durante a pandemia fez com que Niterói se destacasse diante de todos os municípios do Brasil. Ações como Empresa Cidadã, a Moeda Arariboia, o Supera Niterói, a prorrogação de pagamento de ISS, de IPTU, fez com que Niterói fosse destacada
pelo Sebrae Nacional. 5 mil. Não foi cinco qualquer mil. Órgão. 5 mil. Não é 500, são 5 mil. 5.565 municípios que tem esse país. Niterói ficou em primeiro lugar. E aí, isso, gente, quem escolheu foi o Sebrae Nacional. Gostem ou não, tem que aceitar. Niterói é a cidade empreendedora do Brasil, graças à vanguarda do prefeito Rodrigo Neves, que eu fiz parte desse governo com muito orgulho, e a sucessão, o prefeito Axel Grael, que foi sábio em manter os programas para que nós tivéssemos uma passagem de pandemia bem razoável. Parabéns, secretário Luiz Paulino Moreira Leite, secretário de Desenvolvimento de Niterói. Parabéns, prefeito Axel Grael, vice-prefeito Bagueira. Mas também, parabéns à secretária Giovana Victor, à época secretária de Planejamento, depois de Fazenda. Eu era secretário de Administração, a secretária Hélio, o prefeito Axel, à época, era secretário de Planejamento. E parabéns ao próximo governador do estado do Rio de Janeiro, Rodrigo Neves, que ontem completou 46 anos. Um grande abraço, meu irmão. Você vai entrar para a história desse estado. Um beijo. Deus abençoe a todos. Parabéns. Não havendo mais oradores inscritos, dou como encerrada a sessão e marcada a próxima para quinta-feira, dia 30, dia do funcionário público municipal da Câmara. Um abraço para todo mundo.